Achava que a candidatura do Eloy ajudava
mobilizar a militância, dar informação para a militância e sair desse processo unido para a gente disputar o pleito que vai ser o mais difícil da nossa vida. E a candidatura dele é para isso, para colocar o partido na defesa da candidatura do companheiro Lula, né? E ao mesmo tempo começar a discutir o Estado de São Paulo de uma maneira onde a gente, né, tenha no nosso programa de governo, que o nosso candidato, né, fale as várias especificidades que tem o Estado de São Paulo. A gente costumou ver candidatos nossos ao governo do Estado que vinha para o interior e falava de metrô, falava de CPTM, que não tem nada a ver com o nosso interior. Nosso interior é outra coisa, tem que falar de agricultura, tem que falar de serviço, de comércio, de outras coisas que não tem nada a ver com a vida da capital. A gente sabe que a capital e a região metropolitana é muito importante, mas tem que ter discursos para cada área. Não adianta, minha cidade, São José do Rio Preto, ela quase não tem indústria, então não tem operários, né? O que tem lá? Tem prestação de serviço, principalmente na área da saúde, e comércio. O candidato tem que saber isso, não adianta. Por isso que é importante a gente fazer essa etapa e sair desse processo com um acúmulo. E por isso que a gente achava que os dois candidatos debatendo seria melhor. Por quê? Porque eles estariam mais afinados e sabendo cada realidade, de cada macro. Vai ter uma das etapas é discutir a diretriz de programa de governo. Aqui a macro, acho que vai ter um horário para isso. Se não tiver, a gente tem que isso, né? A gente tem que fazer isso. Por quê? Porque isso vai ser muito importante, esse nosso diferencial. E eu acho que essas candidaturas internas no partido é muito bom, é saudável, faz a gente exercitar a democracia. E exercitando a democracia, nós vamos com certeza sair mais forte. Eu não quero me adiantar muito, mas depois estou aí disposto, se houver alguma pergunta, né, porque do nosso programa e tal. Mas em síntese é isso, eu acho. É sair afinar, sair no processo onde todos os companheiros em todas as regiões têm oportunidade de participar desse pleito e, ao final, a gente construir uma candidatura forte, um programa correto para o Estado de São Paulo, tendo norte a defesa do companheiro Lula ser candidato a presidente e, ao mesmo tempo, nenhum minuto de paz aos tucanos. Muito obrigado. Agradecer ao companheiro Ito. Pois não, tem tempo ainda. Então, desculpa, companheiro, é o seguinte. Além da candidatura a governador Marinho Eloy, nós abrimos a executiva. Tem um outro processo em andamento, que é nossas candidaturas ao Senado, né? Neste ano, nós vamos ter eleição de 2 senadores. Então, o partido pode lançar até 2 candidatos. Mas pode ser que haja aliança, aí a gente, tradicionalmente, a gente abriria mão de um. Então é o seguinte, o nosso grupo lá, nós temos 2 pré-candidatos ao Senado. Nós temos 2 pré-candidatos. Eu acho que não tem ninguém aqui, então eu pediria licença, se possível, para fazer a defesa. Majoritariamente, quem defende o Eloy está defendendo a candidatura. Primeira vaga, Eduardo Suplicy, que é nosso ex-senador, né, 24 anos já ficou no Senado nos defendendo. E ele hoje é vereador da capital de São Paulo, foi o mais votado, e ele está querendo com vontade de ser senador de novo. Então, a nossa chapa entende que a primeira vaga tem que ser dele, porque é o único que tem chance de ganhar da direita, né? Então, a gente pensa que o Suplicy é muito importante para ocupar a primeira vaga nossa. Havendo segunda vaga para o PT, a gente defende a equidade, a gente defende que seja uma mulher, né?
E mais, uma mulher que tem outros predicados, que ela é uma mulher guerreira, da luta, junto com os movimentos sociais e tal, e defendemos, tem outras qualidades, que ela não é branca, ela é de descendente indígena e tal, né? Que é a Juliana Cardoso, também vereadora da capital. Então, eu estou aqui com a lista da Juliana, que o Jânio Mário me emprestou, então, né? Eu vou deixar aqui para quem quiser assinar, eu não sei se tem a do Suplicy, e também se tem, acho que vai ter um companheiro defendendo o companheiro Gilmar. É importante que todo mundo assine, para todos, porque a gente pode assinar para os três, tá, né? E eles precisam, a executiva tem um prazo, que também foi para o governador bastante exíguo, em pouco mais de 10 dias eles têm que recolher 5 mil assinaturas. E isso daí é só um praxe para impedir que alguém seja candidato de si mesmo, né? Então o pré-candidato tem que ter um número mínimo de assinatura, que é 10% dos últimos votantes no PED, está em torno de 5 mil. Então eu acho que seria importante, se tiver a lista de Gilmar, vamos passar, da Juliana vamos passar, e do senador Suplicy vamos passar. Então é isso, muito obrigado. Queria passar para fazer a defesa do companheiro Marinho, para o nosso companheiro do Diretório Estadual, Rodrigo Funchal. Bom dia às companheiras, aos companheiros. Quero pedir licença para, antes de começar, saudar os companheiros da mesa aqui, o Fábio, nosso companheiro que carrega, junto com o coordenador, o dia a dia dessa macro, o nosso companheiro Januário, da executiva, o nosso coordenador Gilson, o Tremura, a nossa deputada Marcialia. Quero comentar a Marcialia pelo mandato, pela atuação no interior. A Marcialia está rodando esse estado, está com a quilometragem, está de parabéns. Fez um grande evento recentemente aqui na macro, reuniu muita gente, centenas de pessoas. Uma pena que a direção estadual tenha chegado tarde. A gente devia ter aproveitado aquele esforço de mobilização para fazer esse debate, porque com certeza a amplitude, o alcance seria muito maior. Parabéns, Márcia, pelo mandato, pelo trabalho, pela capacidade de mobilização. Comentar o companheiro executivo Aito, companheiro lá de Rio Preto, que é chefe do gabinete do companheiro João Paulo Rilo. Pedir licença também para comentar alguns companheiros. É sempre bom ver aqui o Zé Alfredo, um prazer rever o companheiro, o ex-vereador Zé Alfredo, Tiãozinho de Sertãozinho, o Zé Ivo, São Joaquim da Barra, o companheiro Nonô, vi aqui o Cidinho também, o Giovanni, nosso presidente lá de Franca. Gilson, eu peço desculpa, eu fiz uma pequena cirurgia essa semana e estou com uma quilometragem também gigantesca, então estou meio fraquinho, mas eu vou pedir desculpa para todos aí, se eu der uma amarelada ou eu fraquejar aqui, hoje eu não estou muito bom não. Mas vamos lá, né? Me coube a tarefa relativamente fácil de defender aqui a candidatura do companheiro Luiz Marinho. Luiz Marinho, eu acho que a maioria os companheiros e companheiras aqui já conhecem, já teve uma oportunidade de estar com ele. Ele teve outro dia num evento, uma companheira da juventude fez uma definição que eu acho que é boa. Luiz Marinho é mais ou menos um Lula 2.0, porque ele tem uma trajetória muito semelhante ao do companheiro presidente Lula. Ele saiu do interior, nasceu em Cosmorama, foi criado lá em Santa Rita do Oeste, na barranca do Paranazão. E veio, foi para a região metropolitana da capital, né, ainda adolescente, tentar a vida, uma vida menos árdua do que temos nós no interior, principalmente dos mais distantes. Eu sou da cidade de Garça, ali perto, entre Bauru e Marília. Chegou na região do ABC, conseguiu um emprego na Volkswagen e em pouco tempo se consolidou com uma liderança e foi eleito presidente do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, assim como o presidente Lula.
conseguiu garantir a manutenção de salário, a manutenção de 5 mil empregos numa negociação muito difícil com a Volkswagen. E a partir daí se destacou para além da Volkswagen, se destacou como uma liderança sindical e foi eleito então presidente nacional da CUT. Também nessa lógica de defender direitos, defender emprego, defender salário. E vinha numa crescente, colocando o movimento sindical talvez no seu melhor momento no Brasil, sob a presidência do companheiro Luiz Marinho. Foi quando a gente recebeu o primeiro e grande revés na trajetória do PT e dos governos democráticos e sociais do Brasil, que foi o que originou a ação 470, na ocasião chamado Mensalão. O presidente Lula, que vinha numa crescente, foi vítima de uma ação da direita conservadora, do grande capital, que culminou neste golpe que está em curso hoje no Brasil. Naquele momento, o presidente Lula chamou o Marinho e convidou ele para ser ministro do Trabalho. Porque, diferente da companheira Dilma, que infelizmente no momento em que a crise começou a pegar, ficou um pouco encastelada, ficou um pouco fechada, se cercou de companheiros que diziam: não, a senhora está certa, mas faltou correr para o abraço, vamos dizer assim. O presidente Lula não, ao invés de ficar fechado, acuado, o presidente Lula correu para o abraço, foi correr o Brasil em pequenos municípios e abriu o Palácio do Planalto para os sindicalistas, para os movimentos sociais, enfim. E quem fez essa ponte e garantiu uma retaguarda aqui na ocasião, mexeu com o Lula, mexeu comigo, foi então o ministro do Trabalho, Marinho, que com a retaguarda da CUT, garantiu então que a gente, em 2006, conseguisse a reeleição do presidente Lula, apesar da dificuldade que foi aquela crise que culminou, inclusive, como disse, né, na crise que hoje nos trouxe ao golpe. Foi sob o comando do Marinho no Ministério do Trabalho que a gente conseguiu garantir a manutenção e o ganho real do poder de compra do salário mínimo. A política de reajuste anual do salário mínimo implementado pelo governo Lula foi implementada pelo companheiro Marinho, então ministro do Trabalho, e aliás foi um dos pontos fortes da economia, da política econômica do presidente Lula. Essa lógica de, além das políticas sociais, a política de valorização do salário mínimo, porque ao garantir poder de compra para o trabalhador, a gente irrigou a economia nacional, a microeconomia, e garantiu que a gente se reposicionasse macroeconomicamente no mundo, e o Brasil atuou na geopolítica, deixou de ser G8, passou a ser G20, enfim, o Brasil passou a atuar, e também isso é a origem do que é da crise hoje, porque o grande capital ficou assustado com o que havia de novo na democracia e na perspectiva de um socialismo com democracia, saiu do Brasil. E essa política de ganho real do salário mínimo, proposta pelo companheiro Marinho, foi uma das variáveis importantes nesse conjunto de políticas. Depois, ainda sobre o governo Lula, o Marinho foi ministro da Previdência Social. Quem aqui não lembra das filas do INSS? As pessoas, para conseguir uma consulta, para conseguir qualquer tipo de atendimento no INSS, tinham que acordar 2 horas da manhã, ir para a fila às 3 e ser atendida próximo do meio-dia, e para pegar uma outra senha para voltar depois de... Enfim, era um suplício, era um inferno, e o Marinho conseguiu, em pouco tempo, zerar as filas do INSS. Entre outras coisas, política de aposentadoria, política, enfim, o que hoje estão desmontando, o presidente Lula, com o apoio do companheiro Marinho, foram quem conseguiram implementar do ponto de vista de direitos do trabalhador em aposentadoria no Ministério da Previdência. Aí o Marinho foi candidato a prefeito em São Bernardo do Campo e foi eleito. Foi eleito e reeleito, ficou 8 anos como prefeito de São Bernardo do Campo, e foi uma administração modelo para todas as administrações que a gente tem no Brasil. Não só lançou mão das experiências exitosas que a gente já tinha de outras prefeituras, como foi inovador. O fato é que tem um saldo muito positivo. Na área de habitação, cerca de 5 mil novas moradias,
Na área de saúde, ele conseguiu levar para São Bernardo do Campo 9 UPAs, 32 UBSs. Na área de segurança pública, teve uma lógica muito inovadora de monitoramento, colocando a Guarda Municipal para apoiar na segurança pública, porque o ABC vivia sofrendo com segurança, principalmente em Diadema, que também, sob o nosso governo, conseguiu resolver esse problema. Conseguiu construir e entregar 7 CEUs, 25 novas escolas de educação básica. Na área de mobilidade, foram 18 corredores de ônibus, mais de 60 quilômetros de pavimentação. Enfim, foi um prefeito que mostrou o que veio. E foi convocado recentemente a presidir o Partido dos Trabalhadores aqui no Estado de São Paulo, é o nosso atual presidente. E é uma candidatura ao governo do Estado, nesta conjuntura que a gente vive, que é para valer. É uma candidatura para vencer. Hoje a gente vê a direita dividida aqui no Estado de São Paulo. A direita apresentará pelo menos 3 candidatos que terão uma boa performance dentro daquela base. O atual vice-governador Márcio França, que estará governador com a caneta na mão, muito provavelmente vai surpreender na disputa de votos da direita. O Dória, atual prefeito da capital, que foi o outsider, a novidade, que está muito desgastado lá na capital, mas no interior do estado aparece, no conjunto do estado aparece nas pesquisas com uma viabilidade eleitoral. E o Scaff, o dono do pato da Fiesp, também é pré-candidato a governador. Então a direita estará dividida. O Marinho, com essa experiência, é um companheiro que acompanha o presidente Lula desde os metalúrgicos, é alguém da confiança, enfim, é alguém que saberá fazer a defesa do nosso legado, é alguém que saberá fazer o enfrentamento ao golpe aqui em São Paulo e terá condição real de disputar o Palácio dos Bandeirantes, considerando o nosso histórico eleitoral. Se mesmo nas últimas eleições, com o companheiro Padilha, a gente fez 18,7% dos votos no pior momento, quando da reeleição da companheira Dilma, se a gente repetir essa votação em torno de 18 a 20%, nós estamos no segundo turno. E o único companheiro hoje que tem condição de fazer essa votação, é claro, antes disso, Marinho conversou com o companheiro Haddad, conversou com o companheiro Suplicy, que são companheiros que têm expressão eleitoral suficiente para fazer esse enfrentamento, e os dois declinaram dessa tarefa. Então o Marinho se apresentou e se colocou, e não está querendo fazer um debate para dentro, quer fazer um debate para fora. Na minha opinião, nós estamos perdendo tempo com esse debate para dentro. Eu acho, aí é uma opinião muito pessoal minha, eu acho que a gente gasta mais energia para dentro do que para fora, e a gente perde tempo. Enquanto os outros já estão na rua, a gente ainda está aqui para... nós queremos provocar o debate, nós queremos disputar o Estado de São Paulo, nós queremos combater o golpe, nós queremos eleger o presidente Lula, nós queremos de vez desalojar os tucanos do Palácio dos Bandeirantes. E é por isso que eu peço aos companheiros e companheiras apoio à candidatura do Marinho. Obrigado. Queria passar a palavra para fazer uma saudação em nome do diretor aqui, anfitrião, para o tribuno, e já fazer a defesa do companheiro Gilmar Tato ao Senado. Bom dia, companheiros, companheiras. Para nós, aqui do Diretório de Ribeirão Preto, é uma honra receber os companheiros e agradecer e parabenizar a todos, né, que estão aqui no sábado. É só o PT que consegue fazer isso mesmo, né? É de sábado, é de domingo, só o PT que consegue reunir pessoas, companheiros e companheiras, trabalhadores e trabalhadoras, para fazer o debate político, para organizar, para fazer a construção ideológica. E aí a gente vê aqui diversos pensamentos diferentes, e isso é muito importante para a nossa organização. O PT está na rua, está discutindo a candidatura a presidente, candidatura ao governo, deputados estaduais, federais, senadores. Isso é importante. Por quê? Por causa da nossa estrutura. E eu aprendi uma coisa no MST. O MST, ele tem um ditado que diz o seguinte: quem vai a pé tem que sair mais cedo.
e a gente tem que sair. Embora eu acho que a gente já está até um pouco atrasado. Mas, como nós temos uma militância diferenciada, eu tenho certeza que nós vamos tirar essa diferença aí na sola de sapato, no celular, na internet de um modo geral. Eu queria agradecer a todos por estarem aqui e dizer que nós vamos fazer aqui um bom evento, um bom debate, que vai só construir o nosso debate para a gente poder fazer essa discussão na sociedade. Todos os pré-candidatos são companheiros valorosos do PT, todos, sem discussão. Mas é muito importante a gente fazer esse debate e saber fazer a escolha com um compromisso de carregar. Porque independente de quem for vitorioso numa prévia ou independente de qualquer coisa, a pessoa não é candidata de si só. A pessoa é candidata do Partido dos Trabalhadores. E a hora que acabar essa discussão, nós vamos ter uma única candidatura, no caso do Senado, mais do que uma, mas do PT, que vão carregar a nossa estrela e nós vamos carregar nos ombros a nossa estrela com os nomes dessas pessoas que vão nos representar. Da mesma forma o deputado estadual e da mesma forma o deputado federal. Tá certo? Muito obrigado. Agora eu vou começar aqui a fazer a defesa da questão do Senado. Também tenho uma missão tranquila para fazer a defesa. Porque o companheiro Gilmar Tato tem uma história no Partido dos Trabalhadores, construído da mobilização, da construção da mobilização, principalmente das classes mais pobres lá na zona sul de São Paulo, e já demonstrou capacidade administrativa, de organização, capaz de construir propostas inovadoras para o nosso estado, para o nosso país, para os nossos municípios. Muita gente tem copiado algumas coisas que ele já fez lá na capital. O Gilmar é filiado no partido desde 1981, desde a fundação do PT. Ele foi deputado estadual, depois foi secretário de abastecimento em São Paulo, secretário do transporte, implantou na capital o bilhete único, que é uma vitória histórica da classe trabalhadora e da população em geral. Depois foi deputado federal, eleito com 250 mil votos. Depois volta para a administração, assume novamente a organização do transporte e implanta lá pelo menos 400 quilômetros de ciclovias e de espaços de caminhada, enfim. E a gente que acompanhou tanto no partido como pela imprensa, viu os ataques que o governo Haddad sofreu por enfrentar a questão da mobilidade urbana. Porque ninguém quer mexer nisso. Mas o Gilmar e o Haddad, como prefeito, teve a coragem de mexer esse caldeirão. E resultou lá nas nossas ciclovias, que hoje o Dória tenta desmontar, mas com muita dificuldade, com resistência do movimento de ciclista, do movimento de pedestre. Enfim, é um companheiro que já demonstrou capacidade de representar o nosso partido. E digo mais, o Suplicy é um ícone, não é que ninguém está discutindo, o Suplicy é um ícone, né? Ele é uma figura, um emblema. Mas nós também temos que ter lá no Senado um companheiro que possa fazer umas defesas estratégicas do partido, fazer a defesa partidária, colocar a posição, ocupar o espaço, fazer a disputa, fazer a discussão. E nós precisamos não de um senador, nós precisamos de dois, porque nós precisamos recuperar, nós precisamos tomar a vaga da Marta, que é nossa. E com essa mobilização que nós vamos fazer, nós não queremos a vaga do Suplicy, nós queremos a da Marta. Porque a vaga da Marta não é da Marta, é do Partido dos Trabalhadores, e nós vamos buscar de volta. Então, companheiros, é muito tranquilo. E olha, o Senado é importante demais. É importante demais. E eu, certa vez, conversando aqui com um juiz aqui da nossa cidade, que é um militante petista, embora ele não possa se filiar, ele me disse o seguinte, falou: Tremura, nós erramos em muitos momentos. Por quê? Porque em muitos momentos nós abrimos mão das candidaturas ao Senado e de deputados fortes em nome de alianças partidárias. E quando a gente abriu mão dessa disputa do Senado, nós perdemos as cadeiras que poderiam ter garantido a vitória da Dilma na questão do impeachment.
Nós não podemos cometer mais esse erro. E a tarefa é eleger em São Paulo os dois senadores. E eu acho que os dois senadores são favoritos. Porque eles são do PT. São os senadores do Lula. São os senadores do Marinho. Ou do Eloy. Eu, particularmente, fiz a opção pela candidatura do Marinho. Porque entendo que o Marinho representa, como foi bem defendido aqui pelo Funchal, que é um Lula numa outra forma, num outro momento, embora o Lula seja insubstituível, e a gente está vendo isso na prática. Então, eu quero aqui pedir para os companheiros e companheiras assinarem a lista de apoio, tanto para a Juliana, para o Suplicy e para o Gilmar, para que juntos nós possamos fazer o debate lá na estadual, na nacional, para construir uma política capaz de ser vitoriosa no Senado. Nós não podemos permitir que os tucanos ou os MDBistas elejam um senador para votar contra a classe trabalhadora. Então, por tudo isso, eu agradeço que é um sábado, todo mundo está aqui, também vem aqui para o debate, tem a sua tarefa, tem que pedir voto. Então, eu quero aqui mais uma vez pedir o voto para o Marinho e para o Gilmar Tato. Muito obrigado. Passar a palavra para o nosso companheiro Januário, representando o diretor estadual, e dizendo as cidades que estão aqui presentes hoje. Ribeirão Preto, Franca, Salles Oliveira, Barretos, Araraquara, Restinga, Barrinha, Ricão, Sertãozinho, Martão e São Joaquim da Barra. São 11 cidades aqui presentes. Agradecer aos companheiros da executiva, Fabinho, João Mateus, nosso vice-presidente, o Lô, o Zé Alfredo, a Shirley, Matão, o Cidinho e o companheiro Giovanni, que também sempre está presente na nossa reunião da executiva. Passar agora a palavra para o nosso companheiro Januário. Bom dia. Bom, primeiramente eu queria agradecer a presença de todos, né? Acabou de anunciar aqui a presença dos diretórios municipais aqui na macro. Eu queria cumprimentar o Fabinho, que é esse guerreiro aqui da região, que está sempre disposto na luta com a gente, o Funchal, né? O Gilson, a Marcialia e o Ito, e o companheiro Gilmar Ternura, que defende o Gilmar, né? Também na candidatura. Companheiros, primeiramente, nós começamos hoje, esse ano, na verdade, pensando no processo eleitoral. Nós sabemos que nós temos um enfrentamento muito grande, um enfrentamento difícil para fazer no Estado de São Paulo, não só o enfrentamento nacional com a candidatura do Lula, mas também o enfrentamento aqui no Estado de São Paulo. Então, o Diretório Municipal, ele iniciou o ano com a perspectiva, inclusive, de antecipar o processo eleitoral. O Funchal tocou um pouco nessa situação, né? De antecipar o processo eleitoral, a gente sair na frente para tentar ganhar o espaço tal, e conseguir avançar melhor na questão com relação à campanha eleitoral. Nós criamos um processo de calendário onde escolheu as candidaturas para governador, né, e criou um processo para discutir a questão do Senado, e no dia 5 de fevereiro reuniu o diretório estadual, e o diretório estadual deu as seguintes deliberações, que é realização do encontro no dia 24 de março, agora. E esse encontro, na verdade, foi uma disputa do diretório, onde alguns companheiros queriam que houvesse prévia do PT, mas o encontro, na sua quase totalidade, não era 80%, 90%, definiu de que nós não iríamos realizar o processo de prévias e se organizar o encontro pelos delegados, pelos 1.200 delegados do 6º Congresso Nacional. Então o encontro vai ser realizado agora em março. Para a preparação desse encontro, nós achamos importante, e aí também foi unitário isso no diretório, os 20 debates nas macros, que está consolidando hoje, aliás amanhã, dia 11, terminando os debates, com um total de 11 debates no final de semana, e realizamos os outros 9 na semana passada. Então, gente, o que é importante nisso? Nesses debates, onde a gente está discutindo a conjuntura, a tática eleitoral, política de aliança e diretriz do programa de governo. Então, nós sabemos que aqui em São Paulo, que o Estado de São Paulo é o Estado mais reacionário, é a essência da elite política, né, neoliberal que existe no país. E é aqui que a perseguição do PT é maior do que em todos os outros estados do país. E nós temos uma responsabilidade.
E essa responsabilidade passa pelo processo, inclusive, que a gente está discutindo, que a gente está falando, que vai ser esse encontro, onde nós vamos escolher os nossos candidatos a governadores, nós vamos escolher os nossos candidatos, senador ou senadora, né? E nós vamos discutir nossa chapa, delegados, deputados estaduais, deputados federais. Tem pré-candidatos aqui presentes, nós sabemos que inclusive nessa região também tem candidato, nós temos um empenho disso, o diretório fez um empenho, e queria agradecer muito com a macro aqui da região, porque a macro aqui, na verdade, a gente sabe da dificuldade que tinha de organizar isso, porque se empenhou em realizar um debate grande de conjuntura, tática, e no último dia 3, né, foi isso, né, e logo de cara nós anunciamos que tinha que fazer um debate aqui de novo, então o pessoal falou, mas o empenho da macro para isso, e com a presença de todos, eu acho que favoreceu muito isso, e vocês estão de parabéns. Então, este ano, para a gente, é o ano que realmente nós vamos consolidar. E acho que nós vamos ter um processo eleitoral que, para o PT, é um processo eleitoral que é um processo eleitoral de superação. Não superação só das suas falhas, dos seus erros, mas uma superação de tudo que está, ou a consolidação do processo de superação daquilo que está acontecendo com a gente, né? Os ataques que nós temos, por todos os ataques, a sociedade, o eleitorado, já está dando que o Lula é o nosso presidente da República. Isso é um processo de superação. Nós vamos ter pela frente, a gente sabe disso. A gente sabe que em São Paulo, a direita, como o Funchal colocou aqui, ela está brigando por vários candidatos. Nós temos um corredor para caminhar aqui. Se a gente souber usar direitinho uma tática eleitoral, uma política de aliança adequada, e soubermos caminhar e unir o partido quanto antes em função disso, a gente tem todas as condições de ganhar o governo. Então, o primeiro ponto da tática eleitoral que eu passo é que nós vamos entrar com uma campanha eleitoral em São Paulo para ganhar e não para marcar a posição. Então, isso nós vamos definir no encontro, uma política dessa. Um outro ponto importante que nós temos que discutir e que passou pelas macro regiões e que é fundamental, que é a questão do programa de diretriz de programa e tática de programa eleitoral. Desculpa. Programa de governo. Tá? Os diretrizes de programa de governo. O que que passa por isso? Todos os anos, as macros, as regiões, os setoriais, todas as cidades discutem proposta de programa de governo. Aí quando chega na consolidação, muito pouco é aproveitado disso que vem das regiões da macro. Então este ano a gente também tentou e está tentando fazer com que as macro regiões discutam uma proposta de diretriz do programa de governo, demandas para o programa de governo a partir da região. Nesse sentido, o Chico Macena, o Francisco Macena, que é da executiva e é o coordenador do programa de governo, é isso, né, que está fazendo dessa parte, diz, encaminhou ontem para a Maco uma resolução, um relatório, 17 páginas. Eles também tomaram susto, porque eles encaminharam na véspera e receberam 17 páginas para apresentar para vocês hoje e já discutiu o processo. Mas aqui a gente fez um acordo e vai encaminhar esse processo. Mas o que eu quero dizer é que isso é importante para a região. É importante a manifestação da região. E que o programa de governo ele não vai ficar pronto no encontro do PT. No encontro do PT é mais um passo para a gente elaborar e nós vamos ter que elaborar ele até o pleito eleitoral. Então, quer dizer, temos tempo para isso, mas é importante a manifestação das macros, dos diretórios municipais em relação ao programa de governo. Então, é com esse intuito que a gente vem para as regiões, né? Nós estamos rodando a região, vários encontros com isso, o objetivo de realizar um grande encontro, de unificar o partido para a gente enfrentar o processo eleitoral e sair vitorioso, que temos tudo para fazer nesse ano eleitoral. É isso, companheiros. Obrigado. Eu queria também agradecer a presença dos nossos pré-candidatos a deputado estadual e deputado federal que aqui estão presentes. Dom Elvis de Barrinha, que ainda não definiu se é estadual ou federal, está discutindo lá com o pessoal dele. O Existo Cesare, ex-vereador de Barretos, que é candidato a deputado estadual. O Cacá dos Rurais, que é candidato a deputado federal de Barretos. O Jorge Roque, candidato a deputado federal aqui de Ribeirão. E a Márcia Lia, que é candidata à reeleição a deputada estadual. Agora eu queria passar a palavra para a nossa companheira Márcia Lia para fazer análise de conjuntura e também entrar um pouco na tática eleitoral. Bom dia, companheiros e companheiras. Prazer enorme estar aqui com vocês para a gente poder fazer esse encontro, esse pré-encontro preparatório no dia 24 de março, onde os delegados estarão lá em São Paulo durante o dia todo para que a gente possa definir os nossos candidatos ao governo do estado de São Paulo, ao Senado, e também vamos fazer debate sobre os nossos candidatos a deputado estadual, deputado federal aqui por São Paulo.
Quero começar a minha fala cumprimentando as nossas companheiras, porque nós estamos no mês em que a gente ressalta as nossas lutas, as lutas das mulheres, num país tão machista, misógino, preconceituoso, onde nós mulheres temos muita dificuldade para nos afirmar enquanto mulheres, enquanto protagonistas das suas próprias histórias. Então, deixar um grande abraço a todas as nossas mulheres que estão aqui e dizer que me sinto muito honrada de poder representar as nossas mulheres lá na Assembleia Legislativa de São Paulo. Quero começar a minha fala cumprimentando a Crícia Miranda. Cadê a Crícia? A Crícia, que é a nossa representante no Conselho Municipal das Mulheres aqui no Ribeirão Preto. A Crícia representa a sociedade civil, um espaço extremamente importante aqui na cidade de Ribeirão Preto. Obrigada pela sua presença, companheira. Quero cumprimentar essa mesa, nosso companheiro Ito, que aqui defende uma pessoa extremamente importante para nós, o Partido dos Trabalhadores, uma pessoa valorosíssima, que é o companheiro Eloy Pietá, que tem uma história do partido e também defendeu aqui os nossos companheiros Eduardo Suplicy e a nossa querida companheira Juliana Cardoso. Obrigada, Ito, pela sua presença. Cumprimentar também nosso companheiro Rodrigo Funchal, companheiro muito valoroso, companheiro de luta que está conosco lá em São Paulo e pelo interior inteiro. A gente roda, a gente de vez em quando se tromba aí nas picadas do interior, né, Rodrigo? E o Rodrigo fez uma defesa muito importante do nosso companheiro Marinho, né, que a gente escuta de vez em quando, que ele tem o DNA do Lula. Né? E eu acho que é isso mesmo. O companheiro Marinho é um companheiro que cresceu junto em São Bernardo do Campo, nas lutas dos trabalhadores metalúrgicos, nas lutas da CUT. Então, para nós, é extremamente importante a gente poder ter um companheiro candidato ao governo do Estado. Aqui na nossa marca, nós vamos nos empenhar muito, seja o Eloy, seja o Marinho, para que a gente possa eleger o governador do Estado de São Paulo, e nós temos condições para isso se a gente se organizar. Né? Cumprimentar também o companheiro Januário, agradecer a presença do companheiro aqui na nossa macro, cumprimentar o nosso presidente do PT aqui de Ribeirão Preto, Tremura, dizer para o Fernando que é extremamente importante nesse momento que a gente vive tantas dificuldades, a gente ter um presidente que é presente aqui na nossa Ribeirão Preto, e de forma muito especial cumprimentar o nosso coordenador da Macro, né, e o Fabinho Marques também, que são dois lutadores aqui da nossa Macro de Ribeirão Preto. O Fabinho fica aí numa tarefa extremamente árdua, com tantas dificuldades que a gente tem, mas o Fabinho tem cumprido um papel fundamental de apoio ao Gilson, de apoio à nossa Macro. Dizer que nós fizemos um encontro dias atrás aqui na Macro, onde nós tivemos aproximadamente uns 300 companheiros e nós conseguimos isso porque o Gilson e o Fabinho se dedicaram muito a isso, junto com outros companheiros aqui. Quero também cumprimentar o Zé Ivo, nosso companheiro São Joaquim da Barra, mandar um abraço para a Maria Helena, cumprimentar o nosso querido Nonô. Cadê o Nonô? Tá lá fora. Cumprimentar o Cidinho, nosso companheiro de Matão, que foi vereador, candidato a prefeito lá em Matão, nosso querido amigo. Cumprimentar o Dom Elvis de Barrinha, que será nosso candidato a deputado também. Cumprimentar o Jorge Roque, que provavelmente será o nosso companheiro que vai representar a Macro Ribeirão, junto com outros companheiros, na disputa para deputado federal, né? Companheiro jovem, a gente vai, se Deus quiser, fazer aí todos os candidatos a federal, nós vamos fazer uma dobradinha para a gente poder trabalhar bastante e principalmente para ter forças, para ter gente, para poder eleger os nossos
candidatos ao Senado e ao Governo do Estado. Cumprimentar o companheiro Zé Alfredo, companheiro que sofreu muito, uma injustiça muito grande, sofreu muito nos últimos meses aí por conta de uma injustiça que foi cometida, mas graças a Deus o companheiro está de volta aqui conosco, né, junto com a sua companheira, para que a gente possa estar nessa luta tão importante. Um abraço, Zé Alfredo. Cumprimentar também o nosso querido Giovanni, presidente do PT de Franca, né, Giovanni, companheiro valoroso, que tem trabalhado muito aí junto com a gente. Tião Macedo, entendeu? Tião está ali, companheiro também, que tem trabalhado muito pelo Partido dos Trabalhadores aqui na nossa região. Cumprimentar a todos e a todas. Se eu me esqueci, de Paulo Afonso, que está lá no fundo, Fábio Sardinha, que estava por aí, está lá no fundo, as nossas companheiras, mulheres, o pessoal que vem de Araraquara, enfim. Cumprimentar a todos e dizer para vocês que uma coisa é muito certa. Eu me inspiro muito nesse quadro que está aqui do lado, do nosso lado, aquele ali, ó. Aquele povo depende de nós. A crise que nós estamos vivendo nesse país é tão grave, é tão sério, tão séria essa crise, que os trabalhadores e as trabalhadoras desse país dependem de nós. A nossa macro é a maior macro do estado de São Paulo. Nós temos, Rodrigo, 84, você sabe, municípios na nossa macro. A gente tem trabalhado muito para tentar organizar os nossos diretórios, as nossas comissões provisórias, para que a gente tenha uma macro forte, porque a gente sabe que o povo trabalhador, tanto o trabalhador do campo, quanto o trabalhador da cidade, o trabalhador desse país, precisa de nós, precisa do Partido dos Trabalhadores. Me arrepia. Nós não podemos errar. Nós não temos o direito de errar. Nós temos que acertar, gente. Nós temos que acertar. Porque a crise institucional que a gente está vivendo nesse país, a crise política, a crise econômica, depois do golpe que eles deram, uma presidenta eleita democraticamente, uma mulher séria, uma mulher honesta, uma mulher respeitável, dizem que ela tinha um jeito difícil. Mas quem de nós aqui não tem jeito difícil? Né? Quem de nós do Partido dos Trabalhadores é jeito fácil? Então a Dilma foi retirada, um golpe de Estado, e a gente vive desde lá um momento nesse país, uma série, uma sucessão de situações que estão levando o nosso povo de novo para a fome e para a miséria. Eu rodo muito o Estado de São Paulo, tenho viajado muito, porque eu acho que o deputado tem que ser presente. Tem que ouvir as pessoas, né? Então a gente tem conselho político, um mandato, a gente tem um diálogo muito forte com os companheiros aqui na nossa macro e outras macros também. E o que a gente está sentindo é que o nosso povo está voltando para a fome, para a miséria. E se nós errarmos, por isso que eu digo que nós não temos o direito de errar, e nós temos essa responsabilidade, cada um de nós que está aqui nessa sala hoje tem essa responsabilidade. Da gente conduzir o Partido dos Trabalhadores para que a gente possa acertar. Então, eu espero que o dia 24 próximo seja, de fato, o dia em que a gente decida tudo isso para que a gente possa começar a fazer um enfrentamento aqui no Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo, a gente está... O Januário já falou um pouco, mas eu quero falar também. O Estado de São Paulo hoje tem uma situação muito interessante. Muito interessante. E nós temos que nos debruçar sobre isso para ver como é que nós vamos fazer esse enfrentamento. Não obstante, as pessoas sofram a falta de investimento do governo, do Estado, na saúde. A educação nossa está precarizada. O servidor público não tem aumento. Nós tivemos de 2016 para 2017, menos 28% de investimento do Estado de São Paulo todinho. Dependendo da região, tem lugares, Alfredo, que é de 70% a redução de investimento em regiões nossas.
E o governo do estado, o governo do PSDB, tem seus tentáculos no estado de São Paulo extremamente arraigados. É como se fosse um polvo, que é um bicho lindo, né? Ele tem aqueles tentáculos dele. E o governo do estado de São Paulo, dos tucanos, eles têm exatamente essa facilidade, porque eles detêm hoje, no estado de São Paulo, a administração das delegacias regionais de saúde, das delegacias regionais das DRAGs, das delegacias de educação. Está tudo na mão do PSDB. Tudo. Tudo na mão deles. Por isso que eles têm essa força que eles têm no estado de São Paulo. Mas agora, Gilson, nós vamos ter um problema. Eu estava conversando um pouquinho com o Fernando aqui. Nós vamos ter candidatura para o governo do estado de São Paulo do PSB, que na minha avaliação vem forte, porque o Márcio França, agora dia 6 de abril, o Alckmin sai e o Márcio França assume o governo do estado de São Paulo. Eu conversei com algumas pessoas do PSB pelo interior. Não se enganem. Ele já está com a estratégia dele montada. Ele vai gastar tudo o que ele puder. Tudo. E o que não puder também. Porque ele está dialogando com os prefeitos e está dizendo assim. Exatamente assim. Prefeitos me contaram. Ó, para a sua cidade eu vou mandar 4 milhões para a saúde. Para a sua cidade eu vou mandar 5 milhões para a infraestrutura. Para a sua cidade, e hoje os prefeitos estão com pires na mão. Os prefeitos estão endividados. Araraquara, nós estamos com uma dívida que é do potencial de metade do orçamento da cidade. Qualquer milhão, qualquer 4 milhões, qualquer 5 milhões, qualquer 10 milhões que chegue, ajuda e muito os prefeitos. Então, o Márcio França, do PSB, vem muito forte. O que está acontecendo lá na Assembleia de São Paulo, Rodrigo? O PSDB e o PSB estão se matando. Hoje o Fábio Sardinha me perguntou da votação. Márcia, você acha que a gente vota o PLC01 terça-feira? Está tendo uma grande mobilização da POSP para ir para a Assembleia. E eu acho que é importante realmente que vá, quem puder ir. Tem que ir mesmo, acho que a gente tem que divulgar, as pessoas têm que estar lá para fazer pressão. Mas quem está impedindo a votação desse projeto de lei, que é o projeto de lei que o Alckmin queria se mostrar, né? Olha, eu vou dar 7% para os professores, é o que eu posso dar, eu vou dar 4% para tal categoria. Enfim, o PSB está segurando. É o bloquinho que são os deputados que se juntaram contra o Alckmin. Então está dividido, tem o povo do Alckmin e agora tem o povo do Márcio França. Eles não estão dando quórum para a gente votar projeto de lei. Estão brigando entre eles, um chamando o outro de canalha, um chamando o outro de desonesto, no microfone, no plenário. Então eles estão divididos. Aquela história de que o PSB e o PSDB, por conta dele ser vice do Alckmin, o PSDB apoiaria o Márcio França, não vai se concretizar, na minha opinião. Política é muito dinâmico, né? Muito dinâmica. Pode ser que isso, até daqui a um tempo, eles consigam. Mas ontem, o PSB Nacional já disse que não apoia o Alckmin em São Paulo, porque tem outros interesses. Então, provavelmente, vai ter um racha do PSDB, que vem com um candidato desgastado. Eles vão ter prévia também, agora no mês de março, o PSDB. Eles têm 4 pré-candidatos, pelo que me consta, o que eu ouço lá na Assembleia, é o Dória, o secretário estadual de assistência social, que é o Floriano Pesaro. Eles têm o José Aníbal e tem um jovem. Luiz Felipe Dávila. Luiz Felipe, que é um jovem, que eu não sei, eu não conheço, nunca vi nem foto dele. Mas ele também coloca o nome para ser candidato ao governo do estado de São Paulo. Então, eles também estão rachados. Né? A turma do Serra não se dá com a turma do Alckmin, isso é histórico no PSDB. Então, alguns, mesmo que por baixo do pano, devem ficar do lado do Márcio França. E o Márcio França já pediu todos, prestem atenção, os cargos de primeiro escalão.
Eu tive com Samuel Moreira semana passada, ele disse que ele fica lá até 30 de março. Eu tive na Secretaria Estadual de Educação essa semana, conversando com o braço direito do Naline, que é o secretário estadual. Ele disse que ele fica lá até dia 6 de abril. Inclusive, eu fui com o pessoal do MST, que a gente está conversando sobre a educação do campo. Ele disse, me mande ofício na próxima semana, porque senão eu não consigo encaminhar o que nós estamos tirando aqui de encaminhamento. Eu estou voltando para Ribeirão Preto, o rapaz inclusive é daqui de Ribeirão, não me lembro o nome dele. Mas o Márcio França vai esvaziar o PSDB do governo do estado de São Paulo. Vai pôr o povo dos outros partidos que estão coligados, né? O pessoal do PHS, o pessoal do PDT, o pessoal que tá, do PTB, o pessoal que fizer acordo com o pessoal do Márcio França. A gente tem também, né, o Scaff, que foi candidato a governador na última eleição, teve uma votação boa, mas a gente não sabe, com essa história do pato da Fiesp, o tamanho do prejuízo que ele tem na conta pessoal dele. Né? E a gente tem o Luiz Marinho, que é o nosso candidato, provavelmente o PSOL deve lançar alguém também, como sempre faz. Então, nós temos um cenário bastante diversificado para essa próxima eleição. Né? PSDB e PSB rachados, Assembleia parada, porque eles não se entendem, e eu encontrei um deputado no elevador, no fim do dia, umas 9 horas da noite, um deputado do Bloquinho, que vai com o Márcio França, que é um cara do PV, o PV é do Bloquinho. E aí eu disse para ele, nossa, hoje nós não conseguimos botar nada, não encaminhamos nada no colégio de líderes. Ele disse assim para mim, esses tucanos precisam sofrer um pouquinho. Então assim, é isso mesmo, eles já estão se enfrentando. Se a gente souber, né, se o Partido dos Trabalhadores, dia 24 de março, acabar com essa história de prévia, escolher os nossos candidatos, nos juntarmos para que a gente possa ter um belíssimo programa de governo, por isso que é importantíssimo, Gilson, e eu quero ajudar, o nosso mandato vai ajudar na coordenação do programa de governo aqui da região, porque eu acho que o programa de governo tem que ser regionalizado, né? Nós temos que ter um programa de governo forte, que debata as questões lá do Sudoeste Paulista, lá do Vale do Ribeira, lá do Pontal do Paranapanema, lá da Alta Paulista, lá do Vale do Paraíba, e todas as regiões, porque as regiões do estado de São Paulo, elas são extremamente diferentes. Então, cada uma tem a sua especificidade, e o nosso programa tem que contemplar isso. Mas nós também não podemos ficar cozinhando muito as coisas, porque senão acontece o que o Januário falou. A gente conversa, e depois não põe... Eu me lembro que teve um ano, acho que foi na eleição do Padilha, a gente acabou não tendo um documento final do nosso programa de governo. Nós temos que ter um documento final. Nós temos que dizer para as pessoas, essa aqui é a nossa proposta para o estado de São Paulo. Uma coisa objetiva, com diretrizes claras, né, com metas estabelecidas, para que a gente possa fazer o debate com esse povo que está inserido na sociedade. E eu, se o Márcio França for esperto, eu acho que ele é muito esperto, porque ele está conversando com todos os prefeitos, por onde eu passo, prefeitos nossos, prefeitos que não são nossos, porque do ponto de vista institucional, quando eu vou numa cidade, eu converso com o pessoal do PT, mas muitas vezes eu sou obrigada a ir conversar com o prefeito que é do PTB, que é do PDT, que é do PT. Eu vou até o prefeito. E os prefeitos estão dizendo, o Márcio França já falou comigo, Então, assim, os tucanos vão provavelmente sair do segundo escalão também. Então, as DRSs, as DRADs e todo o estofo de sustentação deles, provavelmente ele vai modificar. Ele vai pôr gente dele para fazer a campanha dele. E é nesse espaço que o Partido dos Trabalhadores, nesse espaço de disputa entre eles, que o Partido dos Trabalhadores pode se firmar e crescer, mas a gente precisa ter coordenação de campanha, uma coordenação de campanha que de fato coordene a campanha, que fique 24 horas antenado, todo mundo com o celular ligado, todo mundo a posto, todo mundo trabalhando,
porque, como eu disse no começo da minha fala, a gente não pode errar, nós não podemos errar. Eles passaram uma emenda constitucional que congelou investimentos na saúde, na educação, nos programas sociais, por 20 anos, eles passaram. Eles passaram a reforma trabalhista, eles passaram a terceirização, eles estão vendendo o nosso patrimônio, eles estão privatizando tudo. Eu li hoje de manhã que o Temer fechou a venda da Embraer. Eles querem vender a Eletrobras. Gente, se a gente errar, a gente não conseguir conduzir o presidente Lula, por isso que o presidente Lula é a nossa opção 1, 2, 3, A, B, C, D. E quanto mais eles batem, mais o presidente Lula cresce. Quanto mais eles querem destruir o presidente Lula, porque a sociedade, as pessoas estão sentindo a diferença que era o governo nosso, o governo Dilma, o governo Lula e esse governo que está aí, que está levando o nosso povo. Eu estava conversando com o Marquinho Praxedes. Como é que está a entrega de alimentos lá, aqui em Ribeirão? O Marquinho falou para mim, acabou, Márcio. Era uma coisa tão bonita de se ver a produção dos nossos assentados, a entrega para o PAA. Eram caminhões e caminhões de alimentos produzidos pelo nosso povo que saíam dali. É Vale Verde, não é Vale Verde, como é que chama? Ribeirão Verde. É. E hoje acabou. O barracão está lá e não temos mais o PAA. Então é disso que eu falo. É dessa necessidade que a gente tem de enfrentar esse momento histórico difícil que nós estamos vivendo, de fazer com que as nossas mulheres e os nossos homens tenham coragem de ir para a rua. Né? Nós temos que defender que eleição sem o presidente Lula é uma grande fraude, é a continuidade do golpe, e eles querem, e eu espero que não, mas eu acho que eles só vão ficar felizes o dia que eles conseguirem prender o presidente Lula, mas vai ter reação. Não se engane, vai ter reação, eles não... Eles têm que pensar muito bem no que eles vão fazer, porque vai ter reação. E qual é a reação, Sérgio? Eu também espero, estou esperando que essa reação que não vem. Eu fico até com medo, será que... Nós tivemos essa semana um companheiro que teve lá na bancada, que é do grupo núcleo central do comando aí, dos grupos que estão reunidos. Eles não abriram para a gente o que vai acontecer. Nós dissemos, nós não queremos saber. Porque quanto menos pessoas tiverem informações, o sucesso é mais garantido. Né? Então, é um petit comitê, como diz o outro, que está organizando isso. Mas vai ter reação. Mas será que vão começar a reação já? Na minha avaliação, não. Só uma parte. Bom, é assim, o que nós temos para agora, o prato de hoje, são dois projetos. É o projeto neoliberal, que está destruindo tudo, que está acabando com tudo, e que vai fazer com que o país seja, de novo, um país de miseráveis, e é o nosso projeto. E o povo brasileiro, principalmente o povo mais pobre, se deu conta de que tem um golpe. Eles não entendem muito bem o que é essa história de golpe, mas eles entendem a falta de dinheiro no bolso, eles entendem a falta de comida na mesa, eles entendem que acabou Minha Casa Minha Vida, eles vêm conversar comigo, deputada, fala lá pro prefeito Edinho arrumar uma casinha para mim. Eu falo, não tem mais casinha. Como não tem mais casinha? O Temer acabou com as casinhas. Não tem mais casinha? Não tem mais casinha. Essa linguagem que o povo entende. Não tem mais Bolsa Família, não tem mais casinha, não tem mais emprego, olha a quantidade de pessoas desempregadas. Para a gente poder chegar nas pessoas e cumprir a nossa tarefa, né? Porque a gente não está aqui para brincar, a gente está aqui para modificar a história desse país. E para modificar a história desse país, a gente tem que ir para a rua, falar com as pessoas, conversar na linguagem que as pessoas querem e sabem ouvir. E para a gente enfrentar o estado de São Paulo, nós temos que ter muita inteligência. A gente tem que ter estratégias muito bem pensadas e definidas. Uma coordenação de campanha forte, um programa de governo que dialogue de forma simples com o nosso povo paulista e entender, de fato,
o momento que a gente vive no estado de São Paulo. A gente precisa falar o que é o Alckmin, a gente precisa falar da CPI da merenda, a gente precisa falar dos desvios que tem na CPTM, dos desvios que tem nos metrôs. E lá em Brasília, eles estão arquivando tudo que é contra o PSDB, tudo, porque o golpe continua em curso. E aqui, eu esqueci de falar, nós temos também, provavelmente o DEM deve lançar o Rodrigo Garcia, né? Porque eles tinham um grande acordo. Era o Serra candidato ao governo do estado de São Paulo, era o Rodrigo Garcia candidato ao Senado, e era o Kassab o vice do Serra, só que não deu certo. O Serra teve que retirar o nome dele da disputa. Aí surgiu o nome do Dória, que é um cara que está desgastado lá na cidade de São Paulo. Começou a ter problemas lá na cidade de São Paulo. É um prefeito ausente. Então nós temos que conhecer todas essas histórias para a gente dizer para as pessoas o que significará o viajante, o caixeiro viajante Dória, se ele assumir o governo do estado de São Paulo. Porque se ele assumir o governo do estado de São Paulo, ele vai querer ser presidente da República. E aí ele vai abandonar o estado de São Paulo para fazer campanha para a presidência da República. Vocês não tenham dúvida disso. Então tudo isso, né, nós estamos aqui entre dirigentes. As pessoas que estão aqui são pessoas que dirigem o partido, são pessoas que estão à frente de movimentos sindicais, de movimentos sociais, de grupos organizados, de partido, e a gente tem essa tarefa, gente. Vários candidatos, deputado federal, deputado estadual, nós temos essa tarefa, nós não podemos errar. O povo brasileiro precisa do Partido dos Trabalhadores, o povo brasileiro precisa do PT, o povo brasileiro precisa que a gente retome essa nação, porque senão nós vamos chegar ao nível de países da África, passando fome, miséria, sem emprego. Então, a nossa tarefa é defender esses trabalhadores e essas trabalhadoras. É isso que eu quero. É isso que nós temos que entender. Né? E ninguém pode segurar isso. Se ela não vou para minha mão, ou eu estou cansada, ou eu não vou fazer, nós temos que fazer. Nós temos que fazer e chamar os nossos governos que não estão aqui para que eles também sejam. Então, dia 24, não teve início, e aí, Rodrigo, você está lá no GDE, não sei se o Januário está no GDE também. O GDE foi desmontado e será reorganizado a partir da. Então, nós temos que remontar esse GDE, que é um grupo de trabalho eleitoral, para que a gente possa discutir essas questões, definir as nossas estratégias, as nossas diretrizes, porque eu acho que se a gente souber trabalhar, combatido Fernando Tremura e, obviamente, uma das mulheres destemidas da Assembleia Legislativa, que muito me orgulho, né, ser hoje deputada estadual, que é a Marcia Lira. Cumprimentando aqui, porque eu sempre cito esse fato, que a gente estava numa atividade da MST de ocupação da fazenda experimental e estava lá a polícia militar com escopeta, com metralhadora, queria entrar, né, com criança, aí de repente eu vejo uma mulher descalça correndo em direção, né, a esse movimento. Eu falei, eu pensei, que isso é louco, né? Eu pensei até que você foi as calças, né? Eu falei, quem que é essa? Nunca imaginei que você era deputado. E a hora que eu vi, você vai atirar aqui.
Então, meu cumprimento, porque muitos falam, né? A fala, as pessoas vêm aqui, fazem fala, consumem os fotos, mas a gente só vê, de fato, a luta acontecer com atitude. Então, aqui essa mesa é uma mesa de atitude. Então, com esse fato, eu gostaria de saudar essa mesa e vocês estão aqui presentes num sábado, né? Que não é fácil. E são de atitude também. Então, por isso que o PT hoje tem uma relevância social devido à sua militância, que é o seu maior patrimônio. Então, minha saudação a todos os militantes aqui presentes nesse sábado, nessa discussão importante, que é a questão do futuro. Né? A gente vem aqui destacar o futuro, a projeção. Né? E nessa projeção, nós estamos aí no governo do Estado de São Paulo há mais de 20 anos. O Geraldo Alckmin parece lá na escola como presidente, quer deixar uma herança aí maldita com o nome de Márcio França. Né? E nós da POSP enfrentamos amargamente, há mais de 3 anos, sem reposição salarial. E aqui a deputada falou muito bem. Estamos já há 3 sessões legislativas tentando votar 7% de aumento, que nesse período 7% não dá nem o período de perda salarial, está na ordem de 24%, e não tem quórum. Né? Os deputados ficam de birra com o Márcio França, que tem de birra com a turma do Alckmin, e quem está pagando esse preço alto é nós, né? A população, com serviços públicos deploráveis. Eu dou aula numa escola aqui em Ribeirão Preto, chama Spinelli, fica, moro no Simeone, fica no Quintino 2. Nós temos 1.200 alunos e eu tenho uma funcionária só, um agente escolar, para poder trabalhar, né, no período escolar. Já teve arrombamento de portão, ameaça à diretora, agressão. Então, e demais, né, até citar, aproveitar aqui a mesa da deputada, estamos sem ronda escolar. Né, quando liga na ronda escolar, tem alguma coisa mais grave, a fala é o seguinte, que não tem efetivo. Então, é esse projeto que quer ser presidente. Né? Então, eu acho que nós temos um papel fundamental de ir nas nossas bases e falar que o governador Geraldo Alckmin é, na verdade, um projeto que não é para a população. Né? E nós temos o outro lado. Né? Se a gente pegar o histórico do Lula, o histórico da Dilma, né, o Brasil que deu certo, esse Brasil que deu certo, representado pelo Marinho, que nós temos que consolidar. Esse Brasil que deu certo, que nós temos as candidaturas a apresentar. Eu gostaria de agradecer a todo mundo que assinou aqui o manifesto. Eu venho aqui também, para encerrar, né, a defender a candidatura da Maria Isabel Noronha, que é uma professora, né, professora Bebel, para a Assembleia Legislativa. Né? A Maria Isabel Noronha, professora Bebel, é uma mulher, mora em Piracicaba, e é uma candidata que nós colocamos como importante, fundamental, para ajudar a Marcialia, para ajudar a nossa bancada a fazer, de fato, lá, né, uma ação que devolva ao Estado de São Paulo os caminhos do desenvolvimento. Então é fundamental, nesse momento, a gente saber que projeto a gente quer seguir. Por isso eu coloco aí à disposição, quem quiser conversar, dialogar, né, o nome da nossa candidata aí, Maria Isabel Noronha, professora Bebel, que com certeza, com uma bancada virtuosa do PT, vai poder nos representar e mudar a história da cidade de São Paulo, junto com o Lula presidente, que não tem plano A, não tem plano B, não tem plano C. O nosso plano é Lula presidente. E é isso aí, minha saudação a todos e todas. Um grande abraço e até a vitória. Bom dia a todas e todos. Sou filiado ao PT em Ribeirão. Queria saudar a mesa, a figura do Gilson, que eu conheço, Fernando Santos. E, pessoal, o que está em jogo é muito. É a sobrevivência do PT. Essa caçada ao Lula, e não nos enganemos, o Lula provavelmente será preso. E de fato o companheiro tem razão, companheira Márcia, nós estamos ouvindo sempre, vamos pegar em armas, isso não vai acontecer, nós não vamos deixar. Mas a verdade é que, apesar de todos os esforços, nós temos sido derrotados. Nós fomos profundamente derrotados pela direita. Foi dado um golpe midiático, judicial, parlamentar, e que conta, inclusive, com o apoio dos militares. E não nos enganemos, essa intervenção militar no Rio de Janeiro, como eles próprios dizem, é um laboratório. E eles já vinham fazendo isso, inclusive com a nossa concordância. A companheira Dilma assinou a lei antiterrorismo. Nós criamos as tais operações garantia da lei e da ordem. Então nós temos que pensar também nos erros que nós cometemos nesse processo.
Veja, nada poderá ser como antes. Eu vejo muitos companheiros tratando as questões desse partido como se tudo pudesse ser como antigamente. Ou nós revolucionamos o PT, ou nós vamos ser derrotados novamente. Nós estamos indo cada vez para trás. É isso que está acontecendo. Nós estamos sendo derrotados. Então é preciso mudar profundamente os nossos métodos, né? Por que esse golpe aconteceu sem a resistência que nós esperávamos? Nós temos que discutir qual foi o papel da estratégia de conciliação de classes nisso aí. Porque durante algum tempo deu certo. E de fato, os governos do Lula, principalmente, trouxeram mudanças importantíssimas para esse país. Houve redistribuição de renda, houve geração de empregos, houve uma política externa combativa, independente. No entanto, tudo isso está sendo desmontado com grande rapidez, porque não houve um trabalho de conscientização da população e houve a ilusão de que a burguesia, que estava ganhando muito, como o próprio Lula destacou, ia se contentar com essa situação para sempre. Acontece que há uma crise do capitalismo, e o capitalismo está pegando tudo. O capitalismo não quer deixar pedra sobre pedra, esse quadro aqui que a Marcia descreveu. É mais do que neoliberalismo, nós estamos indo para o neocolonialismo, né? Nós estamos galopando para o passado, para a escravidão. O que é essa reforma trabalhista, né? Então, companheiros, nós temos que nos preparar para dias muito difíceis. Esta eleição, se nós formos combativos, se nós soubermos fazer os enfrentamentos necessários, ela pode talvez garantir um primeiro momento de reversão nessa série de derrotas que a gente vem sofrendo. Eu acho que nós temos que refletir sobre São Paulo. Os tucanos estão aqui há 24 anos no Palácio dos Bandeirantes. Há 24 anos no Palácio dos Bandeirantes. Qual é a nossa responsabilidade nisso? O PT de São Paulo desaprendeu de ser oposição, pessoal. Essa é que é a verdade. Nós desaprendemos. A estratégia de conciliação de classes, ela pegou fundo aqui em São Paulo, né? Então, companheiros, nessa eleição, nós vamos ter que saber demarcar com os tucanos. Demarcar, mostrar nossas diferenças. Não fazer como candidaturas passadas, que procuravam ser parecidas com os tucanos, para disputar a base do cano. Não, nós temos é que mostrar nossas divergências programáticas com eles. O desastre que eles estão fazendo com a saúde, o desastre que eles estão fazendo com a educação. Mas o que nós vamos fazer? Nós temos que enfrentar os interesses privados nesses setores, porque senão não adianta. Não vai haver meio termo mais, pessoal. Não tem estratégia para conciliação de classes. É preciso enfrentar a direita e enfrentar o capital cada vez mais. E é nesse sentido, eu queria um pouquinho de tempo, porque os oradores falaram a beça. Então, um pouquinho mais tempo, né? Você já está com 4 minutos. Então me dê mais um ou dois. Só para concluir, eu acredito que somos todos iguais aqui, né? Só para concluir, eu queria dizer o seguinte: eu defendo a candidatura do Eloy, a pré-candidatura do Eloy e a pré-candidatura da Juliana nessa perspectiva de fazer o enfrentamento. O companheiro Ito deu muita ênfase no debate e o companheiro Funchal, então, disse: não, nós, a nossa candidatura é para ganhar, a nossa também é para ganhar. E se nós estamos defendendo a Eloy, que nós achamos que ele tem muito mais condição de fazer esse enfrentamento. Porque o companheiro Marinho é muito identificado com essa estratégia. E foi isso, inclusive, que marcou a postura do Marinho à frente da CUT. Foi o período em que a CUT mais se enquadrou na estratégia de conciliação de classes. Então, para terminar, companheiros, eu queria dizer o seguinte: democrático seria a gente realizar prévias e não fazer encontro, muito menos um encontro com os mesmos delegados de um ano atrás. Eu quero dizer, companheiro Funchal, que eu considerei lamentável a sua declaração que eu anotei aqui. Estamos perdendo tempo com o debate para dentro. Não, nós estamos ganhando tempo. Porque nós temos que aprofundar a discussão dos erros cometidos. Porque senão, nós vamos perder de novo. Seja para os tucanos, seja para uma alternativa como o Márcio França, que é tão tucano quanto. É a mesma política dos tucanos. Nada impede que amanhã, depois ele se elegendo, ele entre nos tucanos, no PSDB. Então, para concluir,
companheiros, nós temos essa discussão, é importantíssima, e nós devemos sim estar fazendo prévias para que sejam mais democráticas, já que não estamos fazendo, então façamos um debate como está sendo, como está acontecendo aqui, mas aprofundando as divergências programáticas, inclusive entre nós, para que a gente possa sair e fazer uma campanha à altura da necessidade do momento. Obrigado e perdão por ter passado. Bom dia, companheiros, companheiras, saudar aqui na mesa aqui em nome do Rodolfo Tremura, presidente do PT Municipal, e a Marcelia, em nome dos outros companheiros da mesa. O tempo é curto, então tem que ser rápido, né? Eu vejo o seguinte, primeiro, Marcelo, eu queria parabenizar pelo mandato. Eu acho que o seu mandato é um exemplo a ser seguido por outras candidaturas, pelos outros mandatos, pelas candidaturas que serão deputados, porque o mandato tem que ser construído dessa forma. Você tem que estar onde o povo está e fazendo aquilo que o povo precisa. Mandato figurativo que serve para satisfazer o ego só, não transforma a realidade. E não personalista. Você faz um mandato que não é personalista, que ele é enraizado numa coletividade. Isso é importante. E dizer que eu vou ter um prazer enorme de ver você reeleita lá na Assembleia Legislativa. Já imaginou a Marcelia e a Bebel, a professora Bebel, eleitas deputadas, essa dupla correndo no estado de São Paulo, você abrindo porteira e ela cumprindo o papel no processo educacional que nós temos? Então assim, nós estamos construindo o processo da candidatura da professora Bebel aqui na região, tentando amarrar apoio, porque o Gilson está parecendo um trator, né? O Gilson passa, você passa tentando pegar algumas espirinhas de milho para trás, mas a gente está indo atrás construindo, né? Então eu quero saudar a Márcia e dizer que nós estamos aqui, eu, o Zé, o Sardinha e outros companheiros, o Silvino, apoiando a pré-candidatura da companheira Bebel e vamos estar construindo a candidatura dela aqui na região. Nós estamos vendo falar aí, alguém falou aqui, nós vamos ter muita dificuldade para fazer campanha, porque não vai ter dinheiro. Não é? Então o que nos resta frente a esse cenário? Não vai ter dinheiro para nós. Para nós não vai ter, mas para as candidaturas da direita que representam o golpe, não se iludam. Olha, a impressão que eu tenho é que nunca teve tanto dinheiro quanto vai ter nessa. Só que não vai ser o dinheiro que vai passar pelas estruturas partidárias, né, pelas estruturas que estão sendo monitoradas. Em Franca, foi formado em Franca um tal de G6, que é um grupo de empresários, sabe esse negócio que o dono da Riachuelo, esses estão fazendo, em Franca já está constituído. Uberlândia já tem, então esse povo, eles vão demarcar as candidaturas que interessam a eles e eles vão fazer a campanha desses candidatos, com dinheiro próprio, convencendo o nosso povo trabalhador, sapateiro, a rural, metalúrgico, que tem que votar nessas pessoas, porque eles é que representam a região a qual nós estamos, como se nós tivéssemos mesmo numa realidade de voto distrital. E é isso que eles já estão fazendo, né? Então, sendo bem rápido aqui para não perder muito tempo. Vou falar no máximo o que o Pedro falou. Vou falar mais que isso. Então, eu quero deixar essa dica e dizer que aqui em Ribeirão, com certeza, está tendo essa estratégia e em todas as cidades médias, as cidades polos, está acontecendo esse movimento empresarial. É a candidatura do presidente da Fiesp. A candidatura do cara é construída todo dia. O cara está na televisão, o cara tem programas no Jornal Nacional de 30, 40 segundos. Então quanto custa isso? Com dinheiro da Fiesp, é dinheiro público, vem dos impostos. Né? E o nosso governo não mexeu nisso. Começamos a fazer um movimento, mas não mexemos nisso. Né? Então eu acho que só vai restar uma estratégia para nós nessa eleição. Uma só. Pegar os companheiros mais experientes, como o Zé Ivo, né? O companheiro Cidinho, o Gilmar Franca e tantos outros companheiros que fizeram campanhas numa época onde você fazia a campanha de porta em porta, com um santinho só, debatendo com as pessoas. Nós temos que voltar a fazer isso. Um minuto, Gilson. Não, nós temos que voltar a fazer isso. Complicado. Ou a gente faz isso, gente, ou nós não vamos chegar nem próximo de fazer o combate aqui no estado de São Paulo. Ainda mais aqui nós, aqui no interior. Então as nossas candidaturas,
militantes, como a candidatura da Márcia, a candidatura do Bebel e todas as outras que estão representadas aqui, né? Eu sou muito simpático, eu confesso a você, eu sou muito simpático à candidatura da vereadora Juliana Cardoso ao Senado. Eu acho que seria uma aposta atrevida do PT. Seria uma ousadia do PT lançar essa companheira ao Senado Federal, né? Mas o Suplicy, nós todos conhecemos aqui o Suplicy, não vai abrir mão, ele já é candidato. Então tem uma vaga aí sendo disputada. Eu concordo que o PT não pode ceder a segunda vaga em nome de uma estratégia eleitoral para tentar chegar ao segundo turno, né? Então nós só temos as condições, nós vamos criar as condições de fazer a disputa se nós optarmos por candidaturas, por construção partidária, nós estamos fazendo aqui, e candidaturas militantes. A gente coloque o nosso eleitor, o nosso militante em cada fábrica, nos partidos, nas pequenas cidades, aonde tem militante, para trabalhar e correr de porta em porta e fazer essa campanha, que é aí que nós vamos virar. Porque a gente está apostando muito nessa tal de rede social. Gente, vamos ser sinceros aqui. Rede social só convence quem é contra nós. No mais, serve para a gente fazer o debate com a direita. Lá, ficar lá debatendo e horas, perdendo tempo, tentando convencer quem é anti-PT, quem é anti-Lula, quem é anti-comunista, quem é anti-socialista. Nós temos que conversar com o povo. Nós temos que voltar com a fábrica. Não podemos despertar, de jeito nenhum, concluindo, desprezar a estratégia das mídias sociais como um fator de mobilização. Mas de convencimento político nós não vamos conseguir chegar, né? Então, mais uma vez, Marcelinha, parabéns pelo mandato. Espero conseguir colocar a Bebel junto com você na Assembleia Legislativa e vão ser duas guerreiras em defesa do povo trabalhador lá na mesa. Obrigado, gente. Desculpa. Eu quero saudar os companheiros da mesa em primeiro lugar, um voto especial para a companheira Márcia Funchal, terra do Cristiano Ronaldo, uma das minhas ilhas, das ilhas da minha terra, que me orgulho muito, apesar de ser brasileiro e aqui morar há 70 anos, nasci lá e me orgulho disso. Como deve se orgulhar todo brasileiro das suas raízes? Como deve se orgulhar todo PT, todo petista de raiz, identificado com o projeto? Não que se filia ao PT para ser candidato, mas o que realmente defende o projeto popular, defende o projeto de transformação da sociedade. Quero saudar também, de modo muito particular, muito fraterno, Pedro, velho companheiro das lides jornalísticas. Nem sempre estivemos de acordo, muitas vezes discordamos, mas sempre estivemos em batalha. E na batalha, ao mesmo lado. Na preparação, até muitas discordâncias, mas na luta estávamos juntos. Esse é o PT. Temos discussão, construímos uma democracia numa perspectiva socialista. Isto nós precisamos resgatar. E hoje, saúdo de um ano particular, Pedro, por quê? Porque hoje eu concordo plenamente com ele, integralmente com ele. A conciliação de classes nos levou ao impasse que nós estamos. A conciliação de classes nos levou ao golpe. Nós não percebemos o golpe que estava sendo engendrado. Ele já vinha sendo engendrado há muito tempo. Desde que o Lula ganhou a primeira eleição, o golpe já estava sendo engendrado. E de alguma forma nós fermentamos esse golpe, fazendo conciliação de classes, desmobilizando as nossas bases. Pensando na eleição atual, de modo particular no estado de São Paulo, Márcio França é um herdeiro das práticas políticas do Alckmin, que é herdeiro das práticas políticas do Maluf, que é herdeiro das práticas políticas do Quercia, que é herdeiro das práticas políticas do Ademar de Barros, que é a capilaridade, que é o ir no prefeitinho do interior, em Udebérito, porque a cidade é pequena, porque ele tem pouco peso político, mas ele é referência na sua cidade e ele carrega votos da sua cidade.
Márcio França vem fazendo isso há muito tempo. Ele foi prefeito de São Vicente e lá ele já fazia isso. Ele vem preparando essa candidatura, que é uma candidatura de direita, há muito tempo. Não é à toa que ele foi expurgando o PSB do que tinha de esquerda. Que toda a trama de afastamento de Roberto Amaral, de Ricardo Lessa e de outros companheiros valorosos de esquerda que estavam históricos do PSB, ele vem engendrando isso há muito tempo. E não tenham dúvida, ele está preparando uma candidatura à presidência. Em São Paulo, ele vem se fortalecendo. A Secretaria de Desenvolvimento Econômico que lhe foi dada, não foi dada não. Ele articulou muito bem isso, através dos polos tecnológicos, através das FATECs, através das ETECs. Ele vem articulando isso com os municípios, convênios da Paula Souza com as prefeituras, as classes descentralizadas. Isso está dentro de uma mesma lógica. A gente não pode se iludir disso, não pode se iludir com isso. Nós só vamos enfrentar isso com a nossa militância aguerrida na rua. Concordo com Paulo Afonso. Um minuto, acompanha. Concordo com Paulo Afonso que as redes sociais são importantes para a mobilização, mas não são as redes sociais que convencem, que ganham a eleição. É a nossa militância efetivamente na rua. É a nossa militância identificada com um projeto de transformação profunda da sociedade, de enfrentamento do capitalismo e de suas múltiplas formas, inclusive dos pseudo-capitalismos locais, que são essencialmente colonialistas, que continuam a existir. Retrógrado, porque pode ser retrógrado ou não, é funcional na sua perspectiva, e ele continua a existir. Se nós não nos preparamos para enfrentar isso, nós não vamos a lugar algum. A mobilização da nossa militância é absolutamente fundamental. Para terminar, Eloy Pietá não foi só prefeito de Guarulhos. Antes de ser prefeito de Guarulhos, tem toda uma longa militância como advogado dos trabalhadores. Advogado dos trabalhadores que não enriqueceu com as causas dos trabalhadores. Advogados trabalhadores, quando enfrentaram a Iderol e os trabalhadores assumiram e assumiram a autogestão e fizeram funcionar a Iderol por vários anos. Lá em Guarulhos, na beira da Via Dutra, a justiça retirou os trabalhadores, a empresa faliu. Os trabalhadores mantiveram lucrativa, afastados dos patrões, eles assumiram. Eloy foi uma das figuras mais importantes nesse processo, sempre esteve na luta dos trabalhadores, sempre esteve vinculado aos trabalhadores, honrando as suas raízes populares. Não desmereço o companheiro Marinho, muito pelo contrário, companheiro extremamente valoroso, mas não se pode dizer que só ele pode ganhar e só ele pode estar no governo. Não, é necessário um governo que faça enfrentamento, que tenha capacidade de diálogo, mas faça enfrentamento, que não fuja do enfrentamento, como Eloy fez em Guarulhos. Fez enfrentamento, mudou a cara da cidade em seus dois mandatos. A meu ver, e por isso eu me afastei, Guarulhos, estou em Ribeirão Preto, errou ao indicar o seu sucessor, e fez o sucessor, e reelegeu o sucessor. Mas o sucessor não teve capacidade, porque destruiu o próprio PT, não teve capacidade de fazer o sucessor. Claro, a conjuntura adversa, bastante adversa, mas destruiu a imagem do PT. Pior, um contexto extremamente adverso, antipetista. Obrigado. Obrigado. Roberto? Bom dia a todos, boa tarde. Obrigado, Márcio. Cumprimentar a mesa em nome da Marcelia, deputada, companheira Marcelia, nesta semana, mês, ano das mulheres, mulher de luta. Sobre a derrota que nós sofremos, achei um artigo interessante que já está circulando há alguns dias e hoje está no Brasil 247, do Gustavo Conde,
falando que nós não perdemos nada. Nós perdemos politicamente, tirou do governo, um monte de coisa, mas a gente ganhou o discurso, coisa que a gente tinha perdido há muito tempo. Então, o pessoal dá uma olhada lá no artigo do Gustavo Conte, está interessante, é uma ducha de água quente, já tem a ducha lá, anima a gente. Nós ganhamos discurso e realmente a gente percebe que as pessoas estão começando a entender o que, que foi esse golpe e o prejuízo que está sendo feito. Então, eu queria falar que a gente tem que, no dia a dia aí, são três pontos que eu defendo, é o combate à mídia. Eu vou continuar a minha eterna cruzada contra a Rede Globo, que é o grande caminho aí do golpe, da concentração de renda. Temos que lutar pela regulação da mídia. Sistema financeiro, nós vivemos uma servidão por dívida e todo mundo deve um pouco para banco. O banco ganha dinheiro a todo tempo, o banco ganha dinheiro com a maquininha, ganha do pequeno comerciante, ganha do assalariado, ganha de todo mundo. É uma questão que a gente tem que combater, sistema financeiro. Terceiro ponto, justiça fiscal. Eu trabalho na Receita Federal, sou servidor da Receita Federal. A estrutura da Receita Federal é montada para pegar o pequeno. É só o pequeno. Todo trabalhador lá, 90, 95% da Receita Federal fica para pegar assalariado, borracharia da esquina, barzinho que não entregou declaração, enquanto zineiro, banqueiro, grandes empresários têm toda uma estrutura para se safar dos impostos. Então, essas são três questões que eu acho importantes. Agora, para essa campanha, a gente tem que usar a mídia social, sim, que é um instrumento importante, mas temos que ir na periferia, temos que fazer mini comício em periferia, tem que ir um grupo lá com aquele carrinho de som lá, leva aquela caixa pequena e faz um mini comício ali, conversar com as pessoas olho no olho, porque a gente tem discurso, a gente tem ação enquanto fomos governo, e temos discurso para mostrar o contraponto de tudo que aconteceu aí. O que está acontecendo hoje? Os direitos que estão perdidos, os direitos sociais, saúde, educação, emprego. Então temos muita coisa a mostrar, o que fizemos de bom e o que foi perdido com o golpe que aconteceu. Então acho bem, essa campanha vai ser enriquecedora para todos os cargos, para governador, para presidente, mostrar o contraponto com tudo que está aí. Então o povo, acho que agora então nós ganhamos o discurso, ele está ciente de que perdeu muito quando ouviu os patos, quando eles ouviram os patos amarelos, a mão manipuladora da Rede Globo. O pessoal está começando a se dar conta e a gente tem que aproveitar isso. E agora, especificamente para finalizar, a questão do Lula. Lula, eu acho que não dá para reagir só depois que ele ser preso. A gente tem que reagir antes. A gente tem que fazer alguma coisa antes. Então eu acho que tem que fazer a luta institucional, nos tribunais, na mídia, no discurso, mas temos que ir para o enfrentamento. Então eu acho que seria interessante a gente fazer atos de desobediência civil. E os atos de desobediência civil, eu tenho alguma coisa assim que eu fico pensando. Eu vou dormir, demoro uma hora para dormir, que eu fico pensando, o que dá para fazer? Pensei, aquele tradicional juntar uma pessoa num cruzamento importante das grandes cidades, pôr fogo em pneu e sair e falar, se o Lula for preso, a coisa vai ficar feia. Isso é um fogo em pneu nos cruzamentos. Tá? Vamos me chamar de Lula, mas eu acho que chegou na hora da gente fazer esse tipo de enfrentamento. Shoppings, aonde a elite, onde os paneleiros vão, são os shoppings. Chegar no sábado de manhã, pegar o povo lá, pegar carros nas grandes cidades. Eu tô finalizando. A gente vai lá, faz aquela coisa da fila boba. Um sábado de manhã, num shopping, cara, é onde eles ganham dinheiro. Entra lá, junta os companheiros lá em cada cidade que tem shopping, faz cada fim de semana num shopping. 200 carros, que seja. Vai, entra, não precisa pagar estacionamento, que tem 20 minutos, que nem Ribeirão Shopping. Você chega lá, uma fila de carro, 20 minutos, não vai entrar ninguém, um atrás do outro, pega o ticket do estacionamento, fica circulando ali no estacionamento, ninguém entra, faz um caos, porque ninguém vai para o shopping, a maioria vai para o shopping de carro. Então você fica um sábado de manhã sem funcionar o shopping, é um baque neles. Fazer isso em aeroportos também, vamos atrasar toda aquela ambulância, a gente libera, mas fazer fila boba em aeroportos, eu acho bem interessante. Bancos, chegar lá naquele
banco, lá no uso do banco, usar a maquininha, causar um caos. Também digitalmente, quem trabalha digitalmente, derrubar o sistema dos bancos, faz uma coisa, marca um horário nacional, derruba o sistema lá dos bancos na internet. Terceiro, lojas. E em lojas fazer esse mesmo coisa de Vila Lobo, entrar as pessoas lá, atrapalhar o fluxo da Riachuelo, Avan, Habib's, é esse tipo de coisa. Eu acho que a gente tem que fazer isso logo, antes que o Lula seja preso, para eles verem que a gente está mobilizado e não permitir, não fazer nenhuma loucura, nenhuma violência. Mas ato de desobediência civil pacífico, atrapalhar o funcionamento das empresas golpistas do sistema capitalista. É isso, Lula presidente, e um abraço a todos. Valeu, obrigado. Primeiramente, bom dia a todas e todos. Eu gostaria de cumprimentar as mulheres na pessoa da Marcelia, para não tomar puxão de orelha depois, entendeu? É brincadeira, é por admiração mesmo. E o nosso companheiro Gilson, coordenador da Macro, em nome de quem cumprimento todos e todos os companheiros que estão na mesa. Eu fiz algumas anotações aí durante as falas que foram expostas e também dos companheiros do plenário. Eu acho esse momento importante para a gente aí debater os nossas táticas, estratégias e candidatos que vão representar o nosso projeto. Devo dizer no início que defendo a candidatura do Marinho, me senti representado pelas palavras do Funchal, sobre toda a trajetória do Marinho. Acredito que o Marinho pode crescer aí na perspectiva de que nós tenhamos uma candidatura do presidente Lula. Acho que temos que insistir na candidatura do Lula até onde pudermos, e nessa perspectiva, acredito que nós podemos crescer com o Marinho nessa pré-campanha, com a imagem do Lula também, para as pessoas fazerem essa associação. E também defendo a candidatura do companheiro Gilmar Tato para o Senado. Acho que o Gilmar pode muito contribuir, oxigenar as candidaturas majoritárias do Legislativo, mas também com uma condição, que o Gilmar tem todo um conteúdo, uma trajetória política aí na capital, mas que ele também pontue nos programas e nas ações o interior do Estado de São Paulo, que é fator determinante para que nós possamos eleger o Gilmar no Senado. Junto com o Gilmar, eu também defendo a candidatura do Suplicy por toda a história e pela bagagem que eu acho que ele soma também na nossa disputa eleitoral. Com muita fraternidade que tenho e admiração que tenho pela Juliana, acredito que é uma companheira muito valorosa para o PT, para toda a nossa história e conjuntura, mas faço essas minhas escolhas pelas perspectivas e conclusões aí que tenho. Eu pontuei só algumas coisas que eu acho que são importantes. Nós estamos debatendo aqui, temos a pré-candidatura do companheiro Eloy e também a pré-candidatura do companheiro Marinho. Para além dessa discussão, nós precisamos também, no segundo momento, discutir qual é a campanha que nós vamos ter no Estado de São Paulo. Já foi dito aqui anteriormente, por quem antecedeu, que nós não podemos copiar a campanha do PSDB, a campanha tradicionalmente feita pelo Alckmin. Nós erramos em 2014. Todos nós que estamos aqui, somos do interior, vimos que o Padilha, a coordenação da campanha, o Padilha vinha falar, muitas vezes no interior falava de mobilidade urbana, temas que são, sim, importantes para a capital, mas que quando você fala aqui, fica jogado aos ventos. Metrô, corredor de ônibus, fica muito distante da realidade da população. Então, que o nosso candidato paute as questões do interior. Um programa, por exemplo, o programa de segurança pública do Padilha, ele estava em Chicago, discutindo as questões de tecnologia em Chicago para resolver os problemas de segurança do Estado de São Paulo, copiando o próprio Alckmin, que também estava nos Estados Unidos fazendo um programa sobre segurança pública. Não conversa, não dialoga com o nosso público, com o nosso eleitor, que é um eleitor simples, como a Márcia disse, que quando vem pedir a casinha, a gente explica que não tem mais a casinha. Em alusão à Minha Casa Minha Vida, né? Esse discurso mais simples é o que pode fazer com que nós possamos levar o Marinho para um segundo turno e para uma vitória. O Marinho tem condições, e por isso defendo, que ele faça esse discurso. Pelas origens dele, pela trajetória, ele tem condições de fazer esse discurso. Precisamos de uma coordenação que pense essas estratégias nesse sentido. E eu anotei algumas coisas que eu acho que a gente não pode titubear. Nós vamos mostrar, por exemplo, as escolas sucateadas aqui no interior, a falta de estrutura mínima para os professores trabalharem, para ter condições de aprendizagem. Vamos mostrar que as escolas são repletas de grades, que as escolas não têm um espaço esportivo muitas vezes. Vamos mostrar que a lousa não dá para escrever porque tem rachadura. Vamos mostrar que não tem livro didático.
nosso candidato tem que mostrar isso. Não tem segurança? Nós vamos mostrar que enquanto o Maranhão está substituindo o Oca, que tinha de escola, colocando piscina dentro das escolas, centros esportivos dentro das escolas, centros culturais, o nosso candidato vai falar sobre isso, porque no estado de São Paulo a realidade é dura e é bem diferente. Nosso candidato vai falar sobre a falta de investimento na saúde, especialmente vai falar que está faltando remédio de alto custo na ponta, alto custo na ponta, porque o governador, o governo do estado não compra alto custo. Nosso candidato tem que falar isso, porque isso é o que está latente no dia a dia das cidades, é ou não é, deputado? Não investe atenção básica, sobra tudo para os prefeitos. Nós vamos falar quanto que nós vamos pagar aos professores do estado de São Paulo? O PT precisa falar qual vai ser o salário do professor no governo petista. É assim que nós vamos massificar uma campanha, porque o Maranhão vai pagar a partir desse ano R$ 5.700. Nós temos que falar. Nós precisamos falar sobre a segurança pública, na omissão do governo do estado. Nós vamos pontuar as ondas de assaltos e crimes sexuais nas pequenas e médias cidades do estado de São Paulo. Temos que mostrar que a Delegacia da Mulher de Araraquara, por exemplo, tem N processos parados na mesa, porque não 700 processos de denúncias e apurações parados na mesa porque não tem investigação. E essas mulheres estão nas ruas sofrendo ameaças dos seus ex-companheiros de matá-las. O nosso candidato tem que falar sobre isso. Vai falar sobre a cidade, por exemplo, Cravinhos aqui do lado, São Joaquim da Barra, Rincão, que as casas estão sendo assaltadas. O que antes não acontecia. Nosso candidato tem que falar. Já estou concluindo, Gil, senão não me interrompe. Porque eu sou vice, entendeu? Vice é perigoso. Fala que deu tempo. Entendeu? Não estou interrompendo ninguém de falar, é só aviso. Com muito amor e carinho, viu, Gil? O PT vai dizer que nós estamos no estado mais rico da federação e qual o nosso programa na habitação? Nós vamos mostrar de forma muito clara e direta o que nós vamos promover na habitação? Falar do Minha Casa Minha Vida e transformar a realidade que pode ser feita em São Paulo? Ou nós vamos ficar às sombras da CDHU de sempre ou do Casa Paulista, que é uma vergonha? Nosso candidato tem que pautar. Para finalizar, uma outra coisa que a gente não pauta mais e que tem muitos companheiros aí que estão na luta do dia a dia. Nós vamos pontuar o que o nosso candidato fará para as entidades do terceiro setor, as entidades assistenciais, que muitas vezes cumprem um papel na omissão do Estado de São Paulo, do governo do Estado. Vamos dialogar com as APAES, por exemplo, que estão com educação especial e não recebem quase que nenhuma ajuda do governador? Nosso candidato tem que pautar. São companheiros nossos que estão no dia a dia e não são lembrados nos nossos programas. Por fim, nós precisamos falar sobre emprego. A juventude quer dialogar sobre emprego muitas vezes. No dia a dia, quando a gente vai para a rua, eles perguntam. Pergunta ou não pergunta, Márcio? O que vai ter? Vai ter trabalho? O que vai acontecer? Então, o nosso candidato, espero que seja o Marinho, para poder fazer esse debate de forma muito clara, nosso candidato tem que ter um diálogo direto, objetivo e claro, falando como, de que forma será e quando será o nosso projeto. Nós teremos mais condições de defender o nosso candidato na rua, sabendo, por exemplo, quanto é que vai ganhar o professor, quanto é que vai ganhar o trabalhador, o que nós vamos fazer na segurança, o que nós vamos fazer na saúde. Tem que ser um discurso simples, claro e objetivo, lembrando sempre do interior de São Paulo e não apenas da importante capital do estado. Vamos à luta e à vitória. Boa tarde, companheiros e companheiras. Né? Eu também, enfim, parabenizo aqui a mesa, a todos que estão aqui hoje. Né? Eu queria colocar algumas reflexões. Certamente nós estamos vivendo um momento muito difícil. Eu creio que, enfim, nós não podemos subestimar essas dificuldades, né, que foram abertas aí a partir do golpe de Estado de 2016, né, que colocou o Brasil em outra situação histórica. É um momento muito difícil. Os nossos adversários vão vir com força, né, creio eu que vão confluir na candidatura do Geraldo Alckmin, né. Agora, as pesquisas, enfim, não refletem a realidade das forças que eles têm, força baseada aí no dinheiro, né, em alguns estados que eles governam, etc., municípios, na mídia e também no imperialismo.
Então, assim, eles vão vir com força, nós temos que estar preparados para fazer um enfrentamento com eles. Por outro lado, eles não têm um programa viável para resolver minimamente os problemas do país. Se nós pensarmos no neoliberalismo dos anos 90, também não deu respostas, mas governava para um setor mais amplo do que eles são hoje capazes de governar. Hoje, eles não têm condições de resolver minimamente os problemas. O desemprego que nós estamos vivendo, eu advogo muito na área de Sertãozinho, esse desemprego veio para ficar. Sertãozinho, em 2014, tinha mais ou menos 14 mil metalúrgicos. Hoje tem 7 mil, menos de 7 mil a base. Isso veio para ficar, isso não tem perspectiva de se resolver. Não tem nenhuma perspectiva de mudança. Portanto, companheiros, eu também acredito que se nós simplesmente propusermos as mesmas coisas que nós já fizemos, isso não é o bom caminho. Nós temos que propor coisas novas, temos que apresentar e com firmeza a necessidade de reformas estruturais. Isso é necessário para nós. Reformas estruturais para quê? Com qual sentido? Para a gente conseguir de forma coerente construir um projeto nacional de desenvolvimento. É isso que eu creio que nós devemos fazer. Então nós não podemos ser sectários, né? Temos que ter aqui amplitude suficiente para entender os setores que estão em contradição com esse projeto, porque assim, nossa responsabilidade é muito grande. Nós temos condições de ganhar, não é só demarcar. Nós temos condições e a responsabilidade histórica de ganhar. O PT é o único partido, é o único instrumento, melhor dizendo, e até mais amplo, de modernização da sociedade brasileira. Não existe outro. Tanto pelo enraizamento que o PT tem na sociedade, que nenhum outro partido tem, ou instituição, nenhum, quanto também pelo programa que o PT hoje representa. Então nós temos que ter clareza do que nós queremos, e eu defendo, né, que como a etapa que nós estamos vivendo, a etapa histórica para nós superarmos esses dilemas é um projeto nacional de desenvolvimento, né, um projeto baseado na indústria, um projeto que vai ter um caráter marcadamente popular, muito mais do que teve no período anterior, porque certos setores se afastaram e não voltam mais. Então é um projeto nacional de desenvolvimento baseado numa via popular. É isso, companheiros, e obrigado aí pela oportunidade de estar falando. Obrigado. Eu vou passar agora para as saudações finais aqui para o nosso companheiro Rodrigo Funchal. Bom, companheirada, acho que foi um rico debate, muito, muito curto tempo, né? E eu quero dialogar com o conjunto das falas, mas em especial fraternamente com o Pedro Pomar, que é um intelectual, um quadro partidário, assim como o Walter. E eu quero dizer que eu tenho acordo com parte significativa do pensamento do Pedro, do que diz respeito ao mundo ideal. A nossa perspectiva é a construção do socialismo. A diferença, talvez, é que o Pedro é um revolucionário, eu sou um democrático. A revolução, Pedro, não se dará por decreto. Na democracia não basta ter razão, é preciso ter voto. É preciso construir maioria. Nós, ao longo do tempo, percebemos que havia na disputa de projetos 30% da sociedade que se identificava com o PT, 30% da sociedade que se identificava com o projeto neoliberal, e a gente disputava 40% da sociedade ao longo desse período, dessa jovem democracia que agora agoniza embaixo desse golpe. Um momento agora é outro, agora há uma polarização de fato dentro da sociedade. E o debate agora tem que ser um debate, inclusive em defesa da própria democracia, porque nós estamos vivendo um período de exceção. Então agora o debate é diferente. Quando eu disse perder tempo no debate, neste caso é debater qual será o nosso candidato ao governador. É isso que eu acho. Eu acho que nós, de fato, na minha opinião, eu respeito a sua, eu acho que nós estamos perdendo tempo. A gente já deveria ter apontado o nosso pré-candidato e ter ido para a rua discutir o Estado de São Paulo, desfazer o debate sobre o programa de governo. E aí eu quero falar também um pouco sobre o programa de governo aqui para concluir. Nós tivemos vários processos ricos de debate sobre o programa de governo ao longo das campanhas. Na última, eu acho que foi um processo exitoso de mobilização, debate, havia grupos temáticos, grupos regionais. O problema é que ainda, talvez, nesta lógica de aglutinar, buscando talvez ir para além do centro, a gente manteve a tática de ter na disputa da reeleição da presidenta Dilma um PMDB. O PMDB apontou o vice, e aqui em São Paulo
o PMDB apresentou pela primeira vez uma candidatura própria ao governo do estado, que era o SCAF. O marqueteiro da presidenta Dilma, que hoje está guardado, o João Santana, era o mesmo marqueteiro da campanha de São Paulo. Aliás, foi determinação da campanha nacional que a campanha de São Paulo usasse o mesmo marqueteiro, que aliás levou a essa condição falimentar do PT estadual, porque era a peso de ouro aquele marqueteiro. E aí, a campanha do PT em São Paulo, de certo modo, cumpria a tarefa de garantir a campanha nacional, o que está correto. A nossa prioridade é o governo central. Mas o Padilha e o nosso processo em São Paulo foi muito prejudicado. É bom a gente lembrar que a gente perdeu na reta final para o PMDB, o PDT, o PROS e o PP. Inclusive já tinha feito um ato de apoio ao Padilha na Assembleia e foram para baixo do PMDB na campanha aqui. Ou seja, a campanha do Padilha foi uma campanha morna por orientação do marqueteiro que via em São Paulo algum tipo de conciliação, como diz o Pedro. E um outro fato que dificultou o programa de governo, e aí então o marqueteiro punia o nosso programa de governo. Quer dizer, tinha questões que eram caras à nossa militância, aos nossos fatos, mas que ao se transformar em peça de comunicação eram polidas de acordo com a conveniência da comunicação e da comunicação nacional. Um outro fator que dificultou muito a construção do nosso programa de governo é o seguinte: o PT se organiza em macro-regiões que não coincidem, o mapa territorial das macro-regiões não coincide com nenhum tipo de divisão político-administrativa do estado de São Paulo. Ele foi feito ao longo da sua história por lideranças que assumiram a responsabilidade de organizar e interiorizar o partido em determinado momento. Por isso a gente tem macro como a de Ribeirão Preto, com 84 municípios, e tem macro de 9 municípios. Então eu mesmo fui um que defendi muito que o PT repensasse esse desenho organizacional dele para facilitar um debate político-administrativo de acordo com os mapas que a gente tem de leitura do estado de São Paulo, do SEAD, enfim. O estado de São Paulo se organiza em regiões administrativas, regiões de governo, tem as regiões de saúde, de educação, enfim. A nossa não bate com nenhuma, nem dos mapas de televisão, que é, vamos dizer, uma maneira de comunicar com as massas. Então, desta vez, a novidade é que a nossa companheirada, sob a orientação do companheiro Chico Macena, que foi secretário de governo do Haddad, conseguiu um método de destrinchar todos os dados que há disponíveis na Fundação SEAD, ou enfim, nas fundações que fazem estudo sobre o estado de São Paulo, dados socioeconômicos, políticos, enfim, e reorganizar a partir do nosso desenho das macro-regiões. Então, o debate dessa vez, já que a gente não conseguiu se organizar de acordo com a atual organização do estado, o nosso debate será então a partir do nosso desenho das macro-regiões, e a inteligência, vamos dizer, desenvolvida por essa coordenação permite que esse debate seja feito dessa forma e depois reorganizado de acordo com os mapas para poder discutir região de governo, região administrativa, região de saúde, enfim. Então, isso, e o processo então está startado agora também, do meu ponto de vista, um pouco tardiamente, mas todos estão convidados, mais do que isso, convocados a debater o estado de São Paulo e as suas diversidades e particularidades. É isso, obrigado e parabéns pelo trabalho. Companheiro Januário. Eu rapidamente, eu também não vou entrar no detalhe, então, mas eu acho que realmente foi um bom debate. Eu acho que isso está acontecendo em todas as macros, né? E aqui está de parabéns o pessoal, e os debates aqui aconteceu de forma um pouco calorosa em algumas coisas, mas saudável, acho que importante para o PT. Eu acho que nós estamos no time, eu acho que esse é o momento, e o PT acertou isso. Eu não sou daqueles que acham que nós estamos perdendo tempo com relação ao processo, nem inclusive de escolha de candidaturas. Eu acho que essa é a democracia do PT. Não é sempre a direção do partido que monta um processo e que caminha, e essa direção caminha e a base indica um outro processo. Eu acho que o processo democrático nos colocou aqui. E esse é o nosso momento, e esse é importante, e eu acho que esse momento está acontecendo. Com relação à questão dos debates, eu acho que aqui eu só queria colocar um ponto importante que eu ouvi, inclusive na fala do nosso vice,
que é essa questão, mas esse conceito da tática eleitoral, da política de tática eleitoral, voltado um pouco para a região. Eu acho que isso é importante, é fundamental, de pontos que ele coloca, que inclusive serve também para dentro do programa de governo. Eu acho que ouvir a região com isso, gravar isso, encaminhar, e ter isso documentado, e a gente encaminhar para o PT, eu acho que só serve para o crescimento. Segundo, se a gente não ouve a direção, se a gente não ouve a base do partido, se a direção atropela e toca um processo, acha que o nosso candidato é fulano, vamos tocar e vamos fazer acontecer, a gente pode também chegar à conclusão de ter um programa de diretriz, um programa de governo contratado, sem ouvir a região, sem conversar com a militância, sem ouvir o que de fato tem e a riqueza que o PT tem nas regiões. Eu acho que esse é o momento. E aqui eu acho que ficou muito claro isso em todas as falas, né? De todos os aspectos e todas as informações, eu acho que é o momento que nós estamos vivendo e que, sem dúvida nenhuma, vamos ter um grande encontro e vamos ter um candidato único, sem dúvida nenhuma, e também ter um partido, eu não tenho dúvida. Vamos ter um partido unificado sempre nesse processo eleitoral e vamos ser vitoriosos. Obrigado, companheiros. Companheiro Tremura. Bom, acho que o debate foi muito rico, mas eu quero aproveitar a oportunidade aqui para parabenizar o Gilson pelos eventos realizados aqui pela Magno, que nos demonstra, Gilson, que nós acertamos na escolha da eleição da Magno. Não tinha pessoa melhor do que o Gilson para estar à frente desse processo. E ele está aqui na prática, demonstrando que é possível fazer diferente. E é falando em prática que eu quero fazer a minha fala aqui, já encerrando aqui o meu, minha participação no evento. A prática, ela faz a diferença. É na prática. Então eu acho, e aí eu concordo com a fala do Funchal, porque eu vou retomar aquela discussão lá que eu aprendi lá no MST. Quem vai a pé tem que sair mais cedo, como aqueles trabalhadores ali, ó. E a gente, que tem uma máquina menor, que tem dificuldade de estrutura, não podemos sair no mesmo período. A nossa campanha já tinha que estar na rua. E aí, nós temos que entender a diferença entre projeto e nome. Então, a gente fica muito tempo discutindo o nome, quando o mais importante é o projeto, porque quem vai ser o candidato, não vai ser o candidato de si próprio, vai ser o candidato do coletivo. E é muito mais fácil para a gente colocar isso para a população. Outra coisa prática. A conciliação de classe, como é que a gente combate a conciliação de classe? Com luta de classe. E como que a gente faz a luta de classe? É no dia a dia, no enfrentamento. Eu não posso colocar na direção do PT, seja ela qual for, a responsabilidade da gente ter falhado em alguns momentos. Porque nós também falhamos aqui embaixo. Aonde que faz a luta de classe? Quando nós escrevemos a chapa lá do DCE da USP. Nós enfrentamos e recuperamos, fazendo a luta de classe, o enfrentamento do movimento estudantil, há mais de 20 anos, que não estava na mão do PT. Aonde que a gente faz a luta de classe? Quando nós conseguimos escrever uma chapa da CUT para disputar a eleição dos frentistas lá em Franca. Aí nós estamos fazendo luta de classe, está aqui o companheiro. Aqui em Ribeirão, nós conseguimos escrever uma chapa da CUT e vamos disputar a eleição dos condutores municipais. Isso é fazer luta de classe. Ocupar a fazenda experimental, como fez o MST, e outras áreas, como fez o MSLD, que estava aqui o companheiro Marcos Prachetes. Isso é fazer a luta de classe. E é nesse momento que a gente reconhece a grandeza de companheiros. A companheira Marcelia, como disse aqui o companheiro Sardinha, uma louca correndo no meio descalço, no meio daquele povo com espingarda e tudo, chegou lá para garantir a resistência e a integridade dos trabalhadores. Nós estávamos lá desde as 5 horas da manhã, fizemos juntos a ocupação. Isso é fazer luta de classe. Quando nós fizemos a primeira ocupação do MST lá na Fazenda Boa Sorte, isso é fazer luta de classe. Quando nós fizemos a ocupação aqui na região de Serrana, isso é fazer luta de classe. Quando a gente fez a greve do dia 27, isso é fazer luta de classe. Luta de classe a gente não faz no gabinete, luta de classe a gente faz é na prática. Quem é de esquerda, quem é de luta, está lá na hora que precisa. A companheira estava lá.
gente. E outros companheiros fazem esse tipo de luta em outros lugares, como a Bebel faz da POS, como outras pessoas fazem em outro lugar. Mas a culpa também é minha. Em algum momento nós podemos não ter feito a luta de classe. Então a gente tem que fazer esse enfrentamento. É isso. Isso é a receita antiga do PT. Isso é a receita de campanha. Quando a gente ia lá, batia na favela, de porta em porta, explicava assim, ó, essa é a nossa diferença, que nem colocou aqui o companheiro de Rincão. É isso. A população tem que enxergar na gente a diferença. E é com essa diferença que nós vamos construir uma outra sociedade. Uma sociedade mais justa. Porque dentro desse debate vem a construção da concepção de uma sociedade socialista. E nós tiramos isso do nosso dia a dia. É desse debate que vem o enfrentamento que está colocado aqui pelo Gandra. É com esse povo que nós temos que fazer um enfrentamento. E o enfrentamento se dá é no cotidiano. Se dá também na internet, se dá também em qualquer lugar. Mas é lá onde estão as pessoas mais pobres, que garantiram os nossos governos, que garantiram as nossas eleições, é que nós temos que construir. Agora, não é no discurso. Com discurso a gente não constrói nada. É na prática, lá no dia a dia, cortando cerca, lutando por moradia popular, fazendo ocupação para construir um movimento de luta pela moradia. Assim nós vamos construir a nossa proposta, que foi dali que a gente nasceu. Nós não podemos perder a nossa raiz. Então, para mim é um prazer estar aqui. Eu faço luta de classe. Companheiros fazem luta de classe aqui. E eu respeito. E nós temos que continuar fazendo. E cobrar de outros companheiros também de fazer. Então, muito obrigado a todos. Nós temos certeza que vamos sair vitoriosos desse processo. E eu acredito que nós vamos sair vencedores aqui em São Paulo. Muito obrigado. Vou passar para o companheiro Ito. Depois a companheira Márcia fazer o sinal. Bom, obrigado a todos. Acho que o debate foi importante. Mas eu também sou um democrata, mas quero a revolução também. Eu acho que a democracia, a luta, a gente tem que disputá-la na rua, mas também dentro do partido. Eu acho que pedir prévia, pedir debate entre os candidatos, não é nada fora do mundo. Porque se fosse o contrário, por exemplo, assim, o próprio Funchal disse, a eleição passada a gente não quis prévia, não quis debater, o Lula tinha escolhido, é o Padilha, ninguém peitou. E foi um desastre. O Padilha queria ser o Geraldo Alckmin. Enquanto o SCAF, primeiro programa dele era na avenida, metendo o pau no Tucano, o Padilha estava falando que precisava de um iPad e uma Bíblia na mesa do governador. Mesa do governador não precisa disso. Precisa de um petista com intenção de transformar a vida da sociedade. É isso que a gente precisa. Estou criticando a pessoa do Padilha, que é um bom cara, um cara, gente boa, foi um excelente ministro. Não é isso. Eu estou dizendo que é o partido que tem que dar as condições. E quando ele vai dar as condições? É nos debates, é aqui, é no enfrentamento aqui. E também, nós não temos que sair da rua, nós temos que estar fazendo a disputa nos sindicatos, nas associações de bairro, onde for. O que aconteceu é que nós ficamos mal acostumados. Nós achávamos que tudo era em nome do governo federal e que a gente tinha que abrir mão. Nós perdemos uma eleição em São José do Rio Preto por 1%, por um cara que é um cara do Márcio França, né, Valdomiro Lopes, que o Márcio França deu uma rasteira na coligação que a gente tinha feito, que a gente ia ser vice. Então, espero, né, que isso não aconteça, porque eu acho que é o seguinte: dia 24, nós vamos decidir quem será o nosso candidato, tanto a governador como senador. Espero que o partido vá sair unido. Se for o Marinho, eu vou estar lá, ao lado dele, na disputa. E espero que ele suporte a pressão, gente. A gente não falou aqui, mas isso pode acontecer. Vir de cima que a gente tenha que apoiar Márcio França. Eu espero que tanto o Marinho, porque o Eloy não vai. Né? E eu acho que o Marinho também não vai, né, fazer o enfrentamento, porque Márcio França é a mesma coisa que PSDB. Né? Aliás, até a semana passada, né, Marcio, discutia se ele ia filiar ao PSDB. Então não tem diferença PSDB, PSDB no Estado. Não tem. Então,
companheirada, vamos à luta, vamos escolher, eu defendo a candidatura do Eloy, né, por tudo que já foi falado aqui, então, né, é, defendo a candidatura da candidatura da Juliana e do Suplicy ao Senado. Mas o que sair dali, a gente tem que abraçar e correr todo mundo junto, ir para a rua, ir para a luta, para conquistar o voto. Repito, vai ser a eleição mais difícil que nós já enfrentamos em todo esse tempo. Antes de passar para a Márcia, só justificar a ausência do vice-presidente aqui do Diretório Municipal de Ribeirão, que está enfermo, está doente, não pôde estar aqui hoje, viu? É o Ricardo Mendes. Vamos passar agora para a companheira Márcia para a gente fazer o nosso cerne. Bom, companheiros, acho que é isso, o PT é isso, né? O PT é debate de ideias, debate, é, cada um pensa de uma forma, mas a gente está junto na luta. Acho que a gente tem que, dia 24, encerrar esse processo de quem vai ser o nosso, quem serão os nossos candidatos, para que a gente possa, de verdade, ir para a rua. O companheiro Tremura fez uma fala aqui que me representa, porque eu acho que é isso mesmo, a gente tem que estar na rua, cada um dentro do seu espaço, no espaço institucional, na rua, no debate das universidades, dos sindicatos, dos movimentos sociais, para que a gente possa dizer o que é que nós temos que voltar a governar esse país. Nós estamos perdendo a nossa soberania, nós estamos perdendo a nossa democracia e nós temos uma responsabilidade infinita. Nós somos aqueles que temos que dizer para a sociedade brasileira que os trabalhadores e as trabalhadoras precisam que a gente volte. A gente cometeu muito erro, Pedro, eu concordo com você. A gente tem que parar e analisar os nossos erros. Mas eu acho que, neste momento, nós temos que resolver os nossos problemas no dia 24 e depois todo mundo junto, unido, para a gente poder retomar. E se Deus quiser, quiçá a gente consiga o governo federal com o presidente Lula novamente, para que a gente possa, inclusive, corrigir algumas coisas que nós não fizemos e que nós temos que fazer. A reforma política, a reforma federativa, temos muita coisa para fazer nesse país, porque, como bem disse o Gândara, só pobre paga imposto nesse país, né? Ele sabe muito bem disso. Os ricos dão um jeitinho na contabilidade, na lei 4.320, e se ajeitam, e se arrumam, e aí o povo brasileiro mais pobre é quem fica carregando o piano desse país. Então nós temos que fazer reformas mesmo, reformas para que a gente possa ser mais justos, né? Então eu defendo que no dia 24 a gente esteja todo mundo lá, todos os nossos delegados, para que a gente resolva esses problemas todos aí de prévias, de quem serão os nossos candidatos e que a gente possa fazer um belíssimo programa de governo que diga para as pessoas, João Mateus, aquilo que nós vamos fazer, né? Por que é que nós temos que governar? Como faremos? Quando faremos? De que forma faremos? Para que o povo possa acreditar na gente. A gente tem crédito, que a gente fez o melhor governo que esse país já teve. A gente tem crédito, a gente só precisa saber usar esse crédito. Gente, um bom fim de semana a todos nós, né? Parabéns pelo debate, Gilson, parabéns a todos os companheiros e companheiras que vieram aqui, e a gente segue na luta para defender os nossos ideais. E Deus, se Deus quiser, para a gente eleger o presidente Lula, eleger o nosso governador do estado de São Paulo, fazer dois senadores, se Deus quiser, e fazer a maior quantidade de deputados estaduais e federais que a gente conseguir fazer. Vamos à luta, companheiros, que a responsabilidade é grande. Obrigada. Queria mais uma vez agradecer a presença de todos, dizer que a Rede PT Ribeirão gravou todo o debate. Tenho certeza que foi uma grande contribuição da Macro Ribeirão Preto, que o nosso diretor estadual vai ter conhecimento disso. Muito obrigado, até a próxima. Você sabe.
Na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.